Cascão e o Fogão, começando a procissão, a Série A do Brasileirão. Segure o nosso fôlego, hoje é domingo, 14 de abril de 2024. No ar, o Super Futebol Tupi, Tim 5G. Diga onde você tá, que eu quero ir. Diga onde você tá, que eu quero ir. Todo mundo já sabe, futebol é na Tupi. No FM 96,5, a partir das 4 da tarde, tem um Mengão em Goiânia. A melhor narração pela rede Tupi de rádio, você vai curtir o verdadeiro garotinho. Analisando 90 minutos de bola rolando, o comentarista de 13 Copas do Mundo. Reportagens Marcos Coelho e Sérgio Guimarães. Também às 4 da tarde, direto de São Januário, tem o Gigante da Colina contra o Tricolor Imortal. Você vai curtir a melhor narração pelas nossas plataformas. Com ele, o locutor que balança a galera. Comentando a estreia do Vasco no Brasileirão, o comentarista que deixa você na cara do gol. Reportagens Gabriel Andreso. Às 5 da tarde tem o Fogão em Belo Horizonte contra a Raposa. Muita emoção aqui pela Tupi, como o garotão da galera. Comentando ele que esteve dentro das quatro linhas, ele tem a manha. O Aranha, o cara que tem a manha. As reportagens Thiago Veras e Wellington Campos. Você vai curtir o melhor plantão do rádio esportivo do Brasil. Ele é nosso, Vinícius Gama. Hoje às 8 da noite tem Edilson Silva comandando. Fala galera, até às 10 da noite. Das 10 à meia-noite, Wellington Campos comanda o giro esportivo, encerrando o seu final de semana. Você vai curtir este show de transmissão em todo o Brasil, em nossa super rede de rádio, pela Rede Mania, Uberlândia, Araguari, região. Todo mundo ligado na melhor e mais completa equipe de esportes do rádio brasileiro e nas nossas plataformas digitais, no site tupi.fm, em nosso canal do YouTube ao vivo, no Instagram, arroba Rádio Tupi, arroba Tupi Esportes. A Tupi está onde você quiser. Futebol Tupi é um oferecimento Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. Med Levinson Super Saudável Shopping, o seu site de saúde. Um oferecimento BetSpeed, paga BetSpeed. Assim saúde você, juntos há 35 anos. Vem pro jogo com Gastrogel 3 em 1 na defesa do seu estômago. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Leia a bula. Esse é um material elétrico e hidráulico. Vem para a Diba, onde você compra o melhor pelo menor preço. Faz que nem os boletos, sempre vença. O Sinaf tá pago. Recarregue seu Tim Pré-Top, baixe o app Zé Delivery e resgate seu desconto em bebida gelada. Carioca Raiz, profetiza na melhor, aposte agora na betnacional.com. E Ciro Premium Super Drink, energia com sabor e saúde. Altese Peças Automotivas, na Altese a peça mais importante é você. Atenção, você que está ligado, você que está ligada, vem muita informação no seu rádio.
3:06, 3:06. Hoje tem muito futebol pra você. Hoje tem o Mengão, hoje tem o Vascão, hoje tem o Fogão. Pelo FM 96,5 tem Flamengo e Atlético Goianiense. A estreia do Mengão campeão estadual no Brasileirão. Vamos às primeiras do Flamengo, time escalado, definido, pronto para enfrentar o Dragão. É com você, Marcos Coelho. Sete minutos, 3:07. Vamos ao plantão do Pira Esportes, Vinícius Gama. O André, Brasileirão, a primeira rodada, iniciada ontem, Beira Rio, Internacional de virada, derrotou Bahia 2-1, Heriberto Wilson, Criciúma e Juventude empataram 1-1, no Morumbi, o Fortaleza venceu São Paulo 2-1, e no Maracanã, Fluminense empatou com Bragantino 2-2. Os jogos de hoje, às 4, além de Flamengo e Atlético Goianiense, Vasco e Grêmio, teremos no Itaquerão, Corinthians e Atlético Mineiro, a Arena da Baixada, Atlético Paranaense, Cuiabá, às 5, Mineirão, Cruzeiro e Botafogo, e 6:30, Barradão, Vitória e Palmeiras. Largaram na frente com 3 pontos, Fortaleza e Internacional, e com 1 ponto, Fluminense, Bragantino, Criciúma, Juventude, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Atlético Mineiro, Corinthians, Cuiabá, também marcando aí 1 ponto nesta primeira rodada. Largaram na frente, na artilharia, largou na frente o Lima, meio campo do Fluminense, com 2 gols. André. Valeu, um abraço para a Olivia em Niterói, sempre ligada no Super Futebol Tupi Team 5G. O Mengão é o assunto. Tudo pronto para a estreia do Brasileirão. Alô, Marcos Coelho. É isso, André Ribeiro, um abraço para você, um abraço também para os amigos ligados aqui na Super Rádio Tupi. São 2 modificações da equipe do Flamengo em relação ao jogo com o Palestino na última quarta-feira pela Libertadores. Uma já era esperada, a volta do Fabrício Bruno, que foi preservado naquela ocasião, e ele entra na posição que foi do Léo Ortiz. A outra modificação de última hora, Guilherme Varela, febre, um quadro viral, situação similar ao que aconteceu com o De La Cruz na estreia do Flamengo na Libertadores diante do Milionários. Ele sai da relação. Desta forma, Matias Vinha entra no time titular na lateral esquerda e Ayrton Lucas vai atuar invertido, sai da esquerda e começa jogando na lateral direita. O Flamengo tendo esse problema, Varela é desfalque. Cabe ressaltar que o Wesley, se recuperando de uma lesão muscular, seria a opção imediata para a posição, mas também não está relacionado. Sendo assim, atenção, nação rubro-negra, o Flamengo está escalado para o jogo de daqui a pouco com o Atlético Goianiense, a grande estreia no Campeonato Brasileiro. Rossi, Ayrton Lucas, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Matias Vinha, Pulgar, De La Cruz e Arrascaeta, Luiz Araújo, Cebolinha e Pedro André Ribeiro. Valeu, 3:10, o Atlético Goianiense já está pronto, Sérgio Guimarães. Sim, aquele abraço para você, dinâmico, galera ligada aqui no Super Futebol 5G da Tupi, invicto desde o dia 28 de janeiro. O Dragão está pronto. O tricampeão goiano do técnico Jair Ventura. 1 para Ronaldo, 2 Maguinho, 3 Adriano Martins, 4 Alex, meia dúzia Juliano Romão, 5 Baralhas, 8 Haldney, 10 Shailon, 7 Alejo Cruz, 9 Emiliano Rodrigues e 11 Luiz Fernando Dinâmico. Valeu, 3:10. Eu vou ao jornalismo da Tupi. Plantão do Jornalismo. Notícias, Matheus Mesquita. Muito bem, André, atualizando informações nas vias expressas da cidade, falando da Avenida Brasil, sentido Zona Oeste, tem um acidente ali na altura do Caju, deixando o trânsito um pouquinho complicado, tanto na pista central, quanto na pista lateral. Isso no sentido Zona Oeste. Já no sentido centro da Brasil, uma pequena lentidão apenas na passagem da Penha. Aproveitando para informar, André, interdições em relação ao jogo do Vasco no entorno de São Januário, também no bairro de São Cristóvão, já estão fechadas neste momento. Ruas Francisco Palheta, Ferreira de Araújo, Avenida Roberto Dinamite, General Arcolo, Rua São Januário, Rua do Bonfim, Ricardo Machado, Lima Barros, Newton Prado e também a Rua Dom Carlos, em função do jogo do Vasco, 16h em São Januário. André. 3:11 no Rio. Informação, esporte, emoção, tá tudo aqui.
Se liga. Pode acontecer. Bola na trave. Pode acontecer. Pênalti perdido. Pode acontecer. Pode acontecer. E vacilou, tá expulso. Aí eu te pergunto. O Sinaf tá pago? 0800-702-9930. Esqueceu de pagar? Vai que acontece. Aí, esquece. Time eliminado. Coração tá disparado. Pode acontecer. Pode acontecer. O Sinaf tá pago? Tá ouvindo esse comercial pela primeira vez? Vai conhecer a melhor bet para ganhar dinheiro. Tá ouvindo pela segunda vez? Já ganhou quanto na BetSpeed? Com BetSpeed, você ganha tão rápido que pode tirar uma grana antes desse comercial acabar. Conte com o Super Odds, o maior mercado da categoria, e aquele saque imediato para ter sua grana na hora. Bom demais, né? Acesse agora betspeed.com, faça o seu cadastro e garanta um bônus especial. Paga BetSpeed! Oncorrio, o serviço próprio de oncologia da Assim Saúde. Unidades especializadas com equipes multidisciplinares. Quimioterapia oncohematológica. Avaliação completa para identificar o diagnóstico preciso e implementar o tratamento mais eficaz para cada paciente. Unidades Tijuca, Madureira, Campo Grande, Duque de Caxias e Niterói. Assim Saúde, 2102-5555. 2102-5555. Olha o Gastrogel aí, gente! É hora do jogo, reúne a moçada, prepara a gelada, já frita o pastel. Apressa a galera que o jogo não espera e a caipira tá de tirar o chapéu. Sem medo de nada, eu parto pra ataque com Gastrogel, adeus mal-estar. Dia de jogo, tô no céu, meu estômago e eu. A gente se entende, porque nos defende é Gastrogel. Gastrogel, ação 3 em 1. Pode atacar que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer riscos. Não use este medicamento em caso de doença dos rins e dor abdominal aguda. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Beba com moderação. Profetizou, ganhou, sacou. E a cotação não tem outro igual. Profetizou, ganhou, sacou. Saque imediato via Pix, bem legal. Profetizou, ganhou, sacou. Ai, então deu jogo na Bet Nacional. Profetizar é bom, fazer um saque via Pix é bom demais. Então segue a visão do profeta, que a cotação da Bet Nacional é sem igual. It's showtime. Itzero Super Drink Premium, o primeiro suco energético do Brasil com cafeína, BCA, vitamina B, vitamina C e zero açúcar, em 5 deliciosos sabores. Itzero Super Drink Premium, energia com sabor e saúde. Você busca uma vida mais saudável? O Super Saudável Shopping tem o que você precisa. De hipertensão a diabetes, a beleza e perfumaria. O Super Saudável Shopping oferece uma ampla variedade de produtos para sua saúde e de quem você ama. Navegue pelo site para descobrir os melhores produtos para você e sua família. Acesse supersaudavelshopping.com.br agora mesmo para encontrar promoções exclusivas e garantir que sua jornada para um estilo de vida mais saudável comece aqui. Futebol Tupi, Team 5G, no comando. 6:15, hoje tem Flamengo e Atlético Goianiense, mas tem Vasco da Gama e Grêmio. A bola rola também às 16h e você vai curtir pelas nossas plataformas. A melhor narração com ele, que balança esta galera. Ao seu lado um comentarista que deixa você na cara do gol. Reportagens, Gabriel Andreso, que chega com destaque do Vasco da Gama. Uma notícia do Vascão da Gama. Alô, Gabriel! Alô, André Ribeiro, muito boa tarde a você, a toda a galera ligada aqui no Super Futebol Tupi Team 5G, aqui em São Januário. Presença de público dentro do estádio ainda tímida, mas promessa de casa cheia pelo que nós já observamos aqui nos arredores. A galera que vai chegando em São Januário a 45 minutos da bola rolar. A equipe definida pelo técnico Ramon Dias, com duas novidades. Matheus Carvalho entra no meio campo e Rossi vai para o ataque. Equipe Cruz Maltina, que também não terá Dimitri Payet no banco de reservas. O francês não se recuperado pela comissão técnica, apesar de ter feito um trabalho bastante específico durante a última semana, se recuperando de uma entorse no joelho direito. Fica, portanto, fora até do banco. Dimitri Payet, o vôlei definido com o goleiro Léo Jardim, a defesa Paulo Henrique na lateral direita.
e Léo na dupla de zaga, meio campistas com Matheus Carvalho, Sforza e Galdames, Zé Gabriel portanto fica fora, e o trio de ataque formado por Rossi, Verrete e David. Lembrando que o Vasco hoje vai entrar em campo com uma camisa com uma dedicatória especial a Roberto Dinamite, que se vivo fosse completaria 60 anos ontem, camisa com os dizeres valeu Roberto, numa referência à sua despedida do futebol em 93, Maracanã contra o La Coruña. É o Vascão, pronto para daqui a pouquinho aqui na Colina Dinâmico. Valeu, obrigado Gabriel Andreso, falando diretamente de São Januário, palco de Vasco da Gama e Grêmio, plantão Tupi de Esporte. E dá uma informação, Vinícius Gama. O André acabou a espera com uma campanha espetacular, 25 vitórias e 4 empates. O Bayer Leverkusen conquistou hoje, com 5 rodadas de antecedência, o primeiro título alemão de sua história. O camisa 10 da equipe, o Florian Wirtz, foi o destaque do jogo da taça, com 3 gols na goleada por 5-0 sobre o Werder Bremen. A torcida lotou o estádio e não se segurou após o quarto gol, ensaiando a esperada invasão do gramado. O último gol, já nos acréscimos, foi a senha para a invasão definitiva dos torcedores. Com 79 pontos, o time de Xabi Alonso não pode ser mais alcançado por Bayern de Munique e Stuttgart. O Leverkusen agora tem 5 rodadas para alcançar um feito inédito em 6 décadas de história da Bundesliga: ser campeão invicto, André. Valeu, valeu, Vinícius Gama, é muita informação. Volta ao jornalismo da Tupi com você. Alô, Caio Ramos. Alô, André Ribeiro, a Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense investiga as circunstâncias da morte de uma menina de 3 anos de idade em São João de Meriti. O caso aconteceu na rua Antônio de Alexandre Oliveira, neste domingo. Segundo informações da Polícia Militar, agentes do Batalhão de Mesquita foram acionados para a ocorrência e encontraram 2 ambulâncias do SAMU já no local. Parentes envolvidos na ocorrência foram conduzidos à DHBF, onde a ocorrência foi registrada, mas ainda não há informações sobre a causa dessa morte da criança de 3 anos de idade. André Ribeiro. 3 e 19, Tupi, a Rádio Forte no Esporte. Informação, esporte e emoção, tá tudo aqui. Super Rádio. Super Futebol Tupi, Team 5G. Já sei, você é daquelas pessoas que sempre quer um preço baixo? Quem não, né? Porque no final das contas e no final das compras, sempre vale a pena economizar um dinheirinho. Pra investir em cursos, viagens, pagar aquele boleto. Então a mania de economia sair foi feita pra você. Hortifruti, padaria, carne de primeira. É barato demais. Mania de economia pela loja inteira. É barato demais. Pra quem só pensa em preço baixo, tipo você. No Tim Pré-Top, você recarrega e ganha desconto no app Zé Delivery. É muito fácil. Primeiro, você faz uma recarga na Tim. Você vai ter desconto em bebida gelada, muita internet e outros benefícios. Depois, é só baixar o app Zé Delivery, resgatar o desconto de R$15 na hora da compra e aproveitar. Tá esperando o quê? Se você ainda não é Tim, venha logo para a líder em 5G no Brasil. Saiba mais em tim.com.br/décima recarga. Beba com moderação. Ação destinada a maiores de 18 anos. Amigo reparador, fique tranquilo, você encontra tudo o que precisa nas lojas da Altese, inclusive toda a linha de importados. São mais de 30 anos levando qualidade com bom preço para você. Altese Peças Automotivas, lojas na Penha, Barra, Recreio, central de atendimento 2122-5333, 2122-5333. Na Altese, a peça mais importante é você. Pensou em material elétrico e hidráulico? Na Diba você encontra qualidade e variedade. É claro, os melhores preços: disjuntor mono Siemens 950, conduíte de 3/4 Tigre 54,90, furadeiras GSB 450 Bosch 266, lâmpada tubular 9 watts Ouro Lux 7,90. A Diba tem 8 lojas pertinho de você, no Recreio, Avenida das Américas 17.701, ou peça pelo WhatsApp 3312-3900. Diba, onde você compra o melhor pelo menor preço. It's showtime. Itzero Super Drink Premium. O primeiro suco energético do Brasil com cafeína, BCA, vitamina B, vitamina C e zero açúcar. Em 5 deliciosos sabores. Itzero Super Drink Premium. Energia com sabor e saúde.
Venha conhecer os bastidores da Casa Inesquecível. No Tour Maracanã, você pode visitar o acervo histórico do estádio mais famoso do mundo, vestiário, zona mista, sala de imprensa, banco de reservas e ainda chegar bem pertinho do gramado, que já recebeu duas finais de Copa do Mundo. Futebol Tupi, Team 5G, no comando. Firme e forte na onda do esporte, 3 horas e 22 minutos no Rio de Janeiro. Tá chegando a hora, às 4 da tarde, direto de Goiânia. Tem o Mengão contra o Atlético Goianiense. Também às 4, tem o Vascão contra o Grêmio em São Januário. Mas às 5 da tarde, tem o Fogão contra o Cruzeiro. Vamos falar do Botafogo. Me dá um toque, alvinegro. Você, Thiago Vera. André, com o objetivo de ser campeão ou então Libertadores em 2025, o Botafogo estreia daqui a pouco no Mineirão em Belo Horizonte, diante do Cruzeiro pelo Campeonato Brasileiro. O Botafogo vem de duas derrotas seguidas na fase de grupos da Libertadores, passa por um período de pressão, assim como também o adversário que perdeu o estadual para o Galo, já foi eliminado da Copa do Brasil e teve um resultado ruim na Copa Sul-Americana. Técnico Arthur Jorge tem as voltas de Marçal e Savarino, mas ainda não conta com Rafael, Damian Soares e Eduardo. A tendência é a manutenção do esquema tático que o Botafogo jogou na altitude contra a equipe da LDU. No entanto, o treinador pode mexer em algumas peças. Setores da zaga e meio campo são os mais visados. Ok, André? Ok, valeu, 3 horas e 23 minutos. Vamos voltar a falar de Mengão e Atlético Goianiense. Eu volto com mais uma do Mengão. Você, Marcos Coelho. Pois é, André, para destacar que no banco de reservas são duas novidades na lista de relacionados do Flamengo. Primeiro, o Carlinhos é a opção pela primeira vez, foi destaque do Nova Iguaçu no último campeonato carioca, inclusive sendo vice-artilheiro e tendo sido o único jogador a marcar no Flamengo dentro da competição estadual. Ele foi apresentado na última sexta-feira, hoje é opção pela primeira vez, pode ser acionado pelo Tite. Quem também vira opção depois de muito tempo é o Gerson. Não atua desde o dia 15 de fevereiro, a vitória do Flamengo por 3-0 sobre o Bangu, ainda pela Taça Guanabara, depois daquele jogo ele apresentou dores abdominais, foi diagnosticado com uma infecção renal, passou por um procedimento cirúrgico no começo do mês de março. E aí você vai lembrar, André, o nosso noticiário dava conta de uma volta estimada para entre o final de abril e o começo de maio. Só que o Gerson evoluiu muito nas últimas semanas, de tal forma que foi reintegrado ao elenco há 10 dias. Treinou bem durante a semana, é opção no banco de reservas. Fica a expectativa sobre como será a recuperação de espaço. Muita gente defende que o ideal é ter o Gerson um pouco mais adiantado, entrando na vaga que hoje é do Luiz Araújo. Mas aí é uma equação para o Tite para os próximos jogos, porque hoje o Gerson começa como opção no banco de reservas, André Ribeiro. Valeu, 3 horas e 25 minutos, 3h25. Me dá mais um destaque, mais uma notícia do Dragão. Alô, Sérgio Guimarães. Uma preocupação que o Flamengo com certeza deve ter em relação ao adversário é o aspecto ofensivo do time comandado pelo técnico Jair Ventura. São 50 gols nesta temporada, um dos melhores ataques da Série A, dinâmico. Valeu, 3 horas e 25 minutos, 3h25. Futebol é aqui na Tupi. Eu volto ao plantão Tupi de Esportes com você, Vinícius Gama. O André, o Arsenal perdeu um duro confronto em casa e também a liderança da Premier League. O time londrino foi superado neste domingo pelo Aston Villa por 2-0 e não conseguiu retomar a ponta da tabela, que agora está com Manchester City. Bailey e Watkins marcaram os gols da vitória na reta final da partida, André. 3 horas e 26 minutos, futebol é aqui na Super Rádio Tupi. E você sabe,
muito bem disso. Vamos saber outras informações de Flamengo e Atlético Goianiense aqui na Tupi. Flamengo e Atlético Goianiense se enfrentaram 18 vezes na história, com 10 vitórias da equipe carioca, 5 empates e 3 triunfos do Dragão. No último encontro entre as equipes, o Flamengo venceu por 4-1. Deu uma varada de fora da área, a bola salvou, foi salva pelo goleiro com o pé. Ela subiu, ganhou efeito. O Zé do efeito funcionou e ele marcou. Varela, quem diria, marca o quarto pelo Flamengo, agora no placar. 4-0. Futebol Tupi, Team 5G. No Rio de Janeiro, 3 horas e 28 minutos. Campeonato Brasileiro vai começar a grande procissão para o Mengão, para o Fogão, para o Vascão, mas no FM 96,5. As emoções são rubro-negras, Flamengo e Atlético Goianiense. Você vai curtir a melhor transmissão aqui pela rede Tupi de Rádio. Para um grande jogo, uma grande equipe, um super locutor, um super comentarista e os super craques pela Super Rádio do Brasil. Ele está chegando para 90 minutos de muita emoção. O maior fenômeno do rádio esportivo do Brasil. José Carlos Araújo. Thank you.
Hoje é dia de emoção. E emoção é aqui. Boa tarde, a maior plateia esportiva do rádio. Até aqui, André Ribeiro Dinâmico esteve no comando do Super Futebol Tupi-Tim 5G. Aqui o destaque é Serra Dourada, Flamengo e Atlético Goianiense estreando no Campeonato Brasileiro. O campeão estadual do Rio de Janeiro e o campeão estadual de Goiás. 16h a bola vai rolar. Comigo, o comentarista de 13 Copas do Mundo, o comentarista mais ouvido do Brasil. Só a Tupi tem a palinha do Apolinho, o Washington Rodrigues, os super craques Marcos Coelho, Sérgio Guimarães. O plantão é o mais completo do Brasil. Vinícius Gama, para você soltar a voz do WhatsApp 980 18 88 80 980 18 88 80. O show do intervalo é com André Ribeiro, a equipe técnica mais técnica do rádio brasileiro. Na mesa de áudio, Wallace Martins, central técnica João Tavares Júnior, supervisão de operações Marcial Amaral, apoio técnico Maicon Gorrilhas, coordenador técnico Márcio Barros, informática Elvis Pedrosa, Felipe Telon, Washington Basílio, na web Gabriela Marino, Wagner Ferreira e o Ivan Pacheco nos transmissores, produção e coordenação Vitor Rocha, coordenação geral Karim Calisto, Bruno Gentili, também na web da Tupi. Às 13h32, está chegando a hora. De açaí atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. Matt Levinson, super saudável shopping, o seu site de saúde. BetSpeed, paga BetSpeed. Assim saúde, cuida de você e sua família. Tiba, pensou em material elétrico e hidráulico, vem pra Tiba, onde você compra o melhor pelo menor preço. Sinap Seguros, faz que nem os boletos, sempre vença. O Sinap tá pago. Tim, recarregue seu timbre top, baixe o app Zé Delivery, resgate seu desconto com bebida gelada. Bet Nacional, carioca raiz, profetiza na melhor, aposte agora na betnacional.com. Super Drink e terceiro prêmio Super Drink Energia com Saúde. Altese, peças automotivas na Altese, a peça mais importante é você. E Gastrogel, vem pro jogo com Gastrogel 3 em 1, na defesa do seu estômago. Gastrogel é um medicamento, seu uso pode trazer risco. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Leia a bula. Hoje, 14 de abril, aniversário do produtor da Nova Brasil FM, Sérgio Leão. O João Ramalho, grande nome do executivo do esporte da Rede Globo. Parabéns, João. O Jorginho Epa, o sonoplasta da Tupi, do show do Heleno Rotai. O Santos Futebol Clube está completando 112 anos hoje. O advogado Bruno Vieira no Jardim Botânico e a Neide Alves, a cunhada lá de Nova Iguaçu, do bairro Botafogo. Parabéns aos aniversariantes antes de hoje, galera. Às 13h35 da tarde, você vai saber como vão jogar Flamengo e Atlético Goianiense aqui na Rádio Líder. Flamengo! Marcos Coelho, uma vez Flamengo,
sempre Flamengo. Começando a jornada em busca do nono título brasileiro, o clube de regatas do Flamengo vai a campo com o goleiro Rossi, número 1. Na lateral direita, atuando invertido, número 6, Ayrton Lucas. A dupla de zaga tem 15, Fabrício Bruno. E número 4, Léo Pereira. Na lateral esquerda, número 17, Matias Vinha. Meio de campo com 5, Eric Pulgar. 18, Nico de la Cruz. E número 14, com a abraçadeira de capitão, Arrascaeta. No ataque, aberto pela direita, número 7, Luiz Araújo. Aberto na esquerda, número 11, Everton Cebolinha. E o centroavante, 9, Pedro. Tite tem no banco de reservas 25, Matheus Cunha. 49, Diogo Alves. 23, Davi Luiz. 3, Léo Ortiz. 48, Igor Jesus. 52, Everton Araújo. Número 21, Alan. Número 8, Gerson. 29, Vitor Hugo. 27, Bruno Henrique. 22, Carlinhos. E 19, Lohan. Campeonato Brasileiro Atlético. Pelo técnico Jair Ventura, 1 para Ronaldo, 2 para Maguinho, 3 Adriano Martins, 4 para Alex, meia dúzia Juliano Romão, 5 Baralhas, 8 Haldney, 10 para Shailon, 7 Alejo Cruz, 9 Emiliano Rodrigues e 11 Luiz Fernando. No banco de reservas, 12 para Pedro Rangel, 13 Luiz Felipe, 14 Pedro Henrique, 15 Rodalega, 16 Lucas Cal, 17 Danielzinho, 18 Gabriel Barros, 19 Derek, 20 para Wagner Love, 21 Johnny Gonzalez e 22 para Max. O trio de arbitragem para Atlético Goianiense e Flamengo, primeira rodada do Campeonato Brasileiro, vem das Minas Gerais, apita André Luiz Bento, auxiliado por Felipe Alain Costa de Oliveira e Leonardo Henrique Pereira. O VAR do Espírito Santo é Wagner Riway. Garotinho, garotinho, garotinho na bola. Se você ficar ligado, você vai dançar também, garotinho. Ah, ah, garotinho, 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 ah, ah. José Carlos Araújo. Às 3h39 da tarde, aqui no Super Futebol Tupi Team 5G, com a Litoral FM 94,5 em Cabo Frio e toda a região dos Lagos e a Rede Mania, Uberlândia, Araguari e região. Ele é o comentarista de 13 Copas do Mundo. É o comentarista mais ouvido do Brasil. Só a Tupi tem a palinha do Apolinho. Boa tarde, Apolinho. Boa tarde, garotinho, companheiros, amigas e amigos da Tupi, teu Tupi. Tá animado, garotinho? Sempre animado, batendo bola com você e curtindo a primeira rodada do Campeonato Brasileiro, né, Apolinho? É verdade, rapaz. E o Fluminense já largou 2 pontos na estrada, hein? É, e perdeu dentro de casa, né?
É verdade, o Fluminense tem que abrir o olho. Aliás, os cariocas têm que abrir o olho, né? Porque o Vasco já disse que a ideia é estar entre os 10 primeiros. Como é que o Vasco pensa em estar entre os 10 primeiros? Botafogo não falou nada. E o Flamengo não se admite outra coisa senão brigar pelo título. Vamos ver como é que ele começa ontem. O time do Jairzinho é um time bem comandado por ele, jogando em casa, tem um bem superior ao fora de casa, e o Flamengo pode pegar aí um pau com formiga. É verdade. Aqui, 3h41, eu começo logo levantando uma bola para você, que foi a grande surpresa quando o Marcos Coelho anunciou que o Varela teve uma virose e, consequentemente, o Tite vai improvisar Ayrton Lucas na lateral direita e já o fizera no jogo contra o Palestino quando entrou Vinha. Aí o Ayrton Lucas foi para a lateral direita. Ele não fica torto daquele lado, não, Apolinho? Ele fica, mas eu queria saber o seguinte, a situação do como é que fica, né, rapaz? O cara reserva. Está se recuperando de uma lesão muscular. Ele está indisponível desde antes das finais do Campeonato Carioca por causa desse problema e ainda não se recuperou. Segundo as redes sociais, ele foi recuperar num quiosque na Barra, né, Apolinho? É porque ele não joga e se machuca, é negócio de maluco, né? Enfim, eu já vi o Paulo César Caju, na época que você cobriu o Botafogo, numa decisão. Tem uma lesão muscular no cinema, lembra disso? Tem uma distensão na coxa do cinema. Sentado, ai, ficou fora do jogo. Não é que você estava jogando bola na praia, não estava no cinema, deu a distensão muscular. Agora, se ele estivesse namorando, até você poderia se justificar, não é não? Aí com certeza, né? E o esforço pode ser até sobre-humano. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você, no atacado, no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! 3h42 da tarde. O técnico Jair Ventura é tricampeão goiano, está invicto desde 28 de janeiro, o que mostra e confirma aquilo que você previu. Um time muito bem treinado, hein, Apolinho? Com certeza, né? Ele é um bom treinador, ele merecia, inclusive, maiores oportunidades aí no futebol brasileiro. Os caras ficam procurando treinador na China, no Japão, em Portugal, na Holanda, na França, na Nigéria. E tem treinador aqui dentro do país, está fazendo um bom trabalho. Jairzinho é um deles. Começando o Campeonato Brasileiro, a gente pode garantir que, pelo elenco que tem, pode disputar competições simultâneas como Brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores da América. O Flamengo é favorito nas três competições, Apolinho? Eu acho difícil, né? Ganhar as três competições eu acho difícil. Tanto que o Tite já disse que vai consultar os superiores para saber qual é a prioridade do clube. Né? Que clube pretende colocar como primeira, se é a Libertadores, se é a Copa do Brasil, se é o Campeonato Brasileiro. E é assim que funciona. As pessoas assim, não, o Tite até se assustaram com a declaração do Tite. E é assim que funciona, quem manda é o clube, é a direção do clube. O treinador é empregado, ele cumpre o que é a determinação superior que receber. E depois de 2 meses fora, o Gerson está hoje relacionado e está no banco. Está inteiramente recuperado, Marcos Coelho? Está sem o ritmo de jogo, né, garotinho? Não disputa uma partida desde o dia 15 de fevereiro, mas o que eu pude ouvir de relatos na apuração é que ele vem se destacando no dia a dia do CT Jorge Elal. Ele não engordou, também não perdeu massa muscular, ou seja, ele se cuidou durante esse período de recuperação. Só falta mesmo é o ritmo de jogo e aí só jogando. Agora, com esse time que o Tite já firmou como titular, o Gerson voltando em forma, quem sobraria aí na meiuca? De La Cruz, Arrascaeta, Luiz Araújo, qual é a tua opinião, Paulinho? Não, tem que sair o Luiz Araújo. Volta o Gerson, sai o Luiz Araújo, não tem escolha.
E, portanto, esse é o Apolinho Washington Rodrigues, o comentarista mais ouvido do Brasil. O Assim é o Plano do Rio, sua saúde em primeiro lugar. Quero cumprimentar os aniversariantes de ontem, o Jorge Dibonet, da TV Max e também da Rádio Litoral em Cabo Frio. Parabéns, Dibonet. O Bruno Galhaço completou 42 anos de idade ontem, grande ator e diretor. O meu amigo Armédio do Costelão, lá do CADEG também, vascaíno, aniversariante de ontem. E o Roberto Dinamite, se vivo fosse, estaria completando 70 anos de idade. Roberto Dinamite, que foi o maior artilheiro da história do Vasco da Gama, maior ídolo do Vasco da Gama. Você diria hoje que o Flamengo só tomou um gol no Campeonato Carioca, foi do Carlinhos, do Nova Iguaçu. A defesa foi o setor do time que mais cresceu, Apolinho. Com certeza, o Tite acertou. Começou um certo. Você começa a construção de baixo para cima, não de cima para baixo. Então ele começou certo. Começou pela cozinha, acertou. E o único gol que tomou pode ser considerado hoje gol contra, que o Carlinhos agora é do Flamengo, né? E quando tomou foi com o time sub-23, né? Que enfrentava o Nova Iguaçu. Gastrogel 3 em 1. Na defesa da Cia e Gases, vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco. Se persistirem em sintomas, médico deverá ser consultado. Leia a bula. A fase do Pedro. E a galera pedindo. Tem tudo para ser titular da seleção brasileira. Ou não tem, Apolinho? Ah, o Pedro, dependendo da maneira de jogar da seleção brasileira, o Dorival conhece também o Pedro, que é fácil para ele resolver esse problema. Mas da maneira que o time for escalado, sim. Se depender da bola chegar no Pedro para fazer gol, aí fica complicado. É preciso que haja um esquema para que ele seja o centroavante, como é no Flamengo hoje. Hoje você pega o Pedro, ele não é tecnicamente um primor. Ele não volta para compor, ele não volta para ajudar na armação, na marcação, mas passou na frente dele, ele bota para dentro. Agora eu pergunto para o Marcos Coelho. Gabigol, suspenso 2 anos, primeiro julgamento aí do recurso do Flamengo, está marcado, Coelho? Está sem data ainda, garotinho, e tem um fato que preocupa, porque estamos falando de ano de Copa América, ano de Eurocopa e principalmente ano de Olimpíadas. Então, são muitos casos que nesse momento estão aos cuidados da Corte Arbitral do Esporte, o CAES, lá na Suíça. Por esse motivo, não tem uma data ainda. O Flamengo esperava alguma coisa ainda para esse começo do mês de abril, mas até o momento, sem indícios da resposta da solicitação, requerimento de efeito suspensivo, que foi apresentado, é bom pontuar, pela defesa particular do Gabigol e não pelo Flamengo. O Flamengo acompanha, mas quem requisitou o efeito suspensivo foi a defesa pessoal do atleta, garotinho. Apolinho, pela tua longa experiência nesses casos no futebol brasileiro, recurso na FIFA, a tendência é redução da punição? O TAS é aquele negócio, o fato de ser ano olímpico, inclusive, o TAS tem lá uma mala cheia de processos para examinar. O do Gabigol não tem prioridade nenhuma, vai entrar. Agora, o dia que for julgado, na minha opinião, cai essa punição. Essa punição, ela foi dada, ele não estava dopado, ficou comprovado isso, e todo o processo da coleta do material está viciado, tanto por ele, que tomou decisões erradas ali, quanto pelos coletores que também tomaram decisões erradas, permitindo que ele fizesse o que quisesse na hora de colher o material. Então eu acho que tudo, tanto tudo errado, não há como punir o jogador. E o jogador recentemente punido por doping pegou 1 ano, ele que não está dopado vai ser punido por 2. E outra coisa, essa punição, o cara até 2 anos punido a partir da data da coleta do exame. Ele está, portanto, suspenso e jogou 1 ano inteiro suspenso. Como é que explica isso?
É complicado. É mais difícil entender isso do que aquele ranking da FIFA das seleções mundiais, né? A gente, qual é o critério? Eu não sei. Como é que esses pontos são contados? Eu não sei. Cuide da sua saúde e de quem você ama com produtos de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. Mas o Flamengo ainda não perdeu para o adversário de hoje dentro do Serra Dourada. Confere aí, o Sérgio Guimarães. Sim, garotinho, é fato. Em 6 compromissos até aqui, 6 duelos envolvendo os dois times, são 4 vitórias e 2 empates. O Atlético costuma e joga sempre muito bem e consegue encher o estádio Antônio Ancioli. Por enquanto, a parte, inclusive, do estádio destinada ao Atlético Goianiense, o Serra Dourada, não está nem tomado, porque os ingressos foram praticamente destinados, todos eles, para os torcedores do Flamengo. Há uma expectativa de 38 mil para este jogo de daqui a pouquinho. Até as 10 horas da manhã, nós tínhamos 30 mil vendidos e 8 mil ainda disponíveis, principalmente envolvendo esse lado do Atlético Goianiense. 38 jogos já é o currículo do Jorge Abinha. Ele pegou um time com apenas 6 derrotas até agora, desde a Série B do ano passado, garotinho. É um grande retrospecto, confirmando tudo aquilo que se fala dele e que o Apolinho ainda pouco frisou. Esse jogo tá rápido, igual a ganhar com a BetSpeed. Faça a sua aposta. Paga a BetSpeed. E você, rolar. Vai soltar a voz do WhatsApp 980 18 88 80. Dê uma de treinador. Quem deve entrar? Quem deve sair? Participe comigo no WhatsApp da Tupi 980 18 88 80. Aqui Tupi, a rádio líder no futebol, com a Litoral FM 94,5 de Cabo Frio, a Rede Mania, Uberlândia, Araguari e região. Tite chegou no Flamengo, é só alegria. E o que mudou no Flamengo para você, principalmente, Apolinho? Olha, o que mudou primeiro foi o ambiente, né? Ninguém leva soco na cara por perder arremesso lateral. Enfim, os caras estão mais civilizados, né? Eles são mais civilizados. E aí conseguiram fazer um ambiente tranquilo, sereno no vestiário. Jogadores se gostam, ouvem atentamente o que lhe é dito, porque a comissão técnica do Tite é melhor do que ele. É uma comissão técnica de altíssimo nível. Então, essa comissão técnica trabalha diuturnamente para fazer com que as coisas funcionem de forma leve, tranquila, sem estresse para ninguém. E isso favorece um ambiente muito mais saudável, o que não acontecia antigamente, na época dos Trapalhões que antecederam o Tite. Inclusive que se comentava que terminava o jogo, São Paulo se trancava lá com os caras da comissão técnica dele antes de falar com os jogadores. Era assim, Coelho. No melhor dia dele, tinha no máximo um bom dia, um boa tarde ou um boa noite, garotinho. O convívio com os atletas era de forma restrita ao profissional. Nós sabemos que nenhum técnico é obrigado a ser amigo de jogador, mas o jogador de futebol, ele fica mais confortável quando pode confiar num técnico com quem conversar. Diálogo que com Jorge Sampaoli era inexistente, garotinho. E disseram prêmio Super Drink. Deliciosos sabores de frutas, cafeína, vitamina B, zero açúcar, energia com sabor e saúde. Faltando 6 minutinhos para as 4 da tarde. Quando a bola vai rolar? O Coelho confirma o Mengão que está entrando em campo. Alô, Coelho. Todo de branco, inclusive pela primeira vez atuando com esse novo uniforme, que é o número 2 para a temporada de 2024. O Flamengo, que teve direito a 50% da carga de ingressos para o estádio Serra Dourada, vai a campo com o Rossi, Ayrton Lucas, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Matias Vinha.
De La Cruz, Pulgar, Arrascaeta, Luiz Araújo, Cebolinha e Pedro. Esse Flamengo, campeão carioca, encarando o campeão goiano, garotinho. É, e o Atlético Goianiense, como é que vem? Já tá no campo de jogo, Sérgio Guimarães. Totalmente rubro-negro, muitos fogos neste momento para saudar as duas equipes que já estão no gramado do Serra Dourada. O técnico Jair Ventura coloca Ronaldo como goleiro, Maguinho número 2, Adriano Martins 3, Alex 4, Juliano Romão meia dúzia. O meio de campo com Baralhas 5, Haldinei 8, Shailon com a 10 e no ataque Alejo Cruz 7, Emiliano Rodrigues 9, Luiz Fernando camisa número 11, 30 graus a temperatura, tarde de sol em Goiânia, garotinho. Tem novidade no Team Pré-Top. Só na Líder em 5G você recarrega e ganha desconto no app Zé Delivery. Saiba mais em team.com.br/ desce uma recarga. O Tite descartou poupar jogadores na partida de hoje. Houve quem levantava, quem levantasse essa bola, mas o Flamengo tem um banco, inclusive, olha aí, Bruno Henrique, que a galera sempre pede, tá no banco de reserva e tá crescendo jogo após jogo, hein, Apolinho? É verdade, o Flamengo preparou o elenco para enfrentar as dificuldades que vem pela frente. Sem falar na Copa América, que vem aí, são 9 rodadas aí, que vai ter que se virar para poder compor os jogadores e para se colocar em campo para enfrentar os adversários, já que não vai parar a competição em função da Copa América. O Flamengo está se preparando. Já repito, falta um bom lateral direito para poder compor ali o elenco. Tem que ter. Compor o elenco não pode ser titular, que o Varela não pode ser titular. Então, bom lateral direito já começa a consertar as coisas ali atrás. O Flamengo está jogando só pelo lado esquerdo. O Flamengo é torto. Para desentortar, tem que tirar o Varela da lateral e o Luiz Araújo da ponta direita. Botar o Gerson e o lateral a ser conquistado, que eu não sei quem é. Este é o Apolinho Washington Rodrigues, o comentarista mais ouvido do Brasil. Faltando 4 minutinhos para as 4 da tarde, 3 minutinhos agora. No campo de jogo alinhados, Flamengo e Atlético Goianiense. É uma festa de vermelho e preto no Serra Dourada. Alô Coelho, alô Sérgio Guimarães. É isso, garotinho, uma festa em vermelho e preto. O jogo, como mencionou o Sérgio anteriormente, seria no Antônio Ascioli, mas o Adson Batista, presidente do Atlético Goianiense, por sinal, nesse momento é considerado unanimidade, proporciona ao clube um momento singular. E são dois fatores. Ele entendeu que a chance de disputar o jogo no Serra Dourada aumentaria a arrecadação e também proporcionaria uma melhor relação com a diretoria do Flamengo, até porque todo mundo nesse momento quer ter relações estreitas com o Flamengo, então de certa forma colocou o Serra Dourado meio a meio. Claro que pela camisa, todo mundo de vermelho e preto, não dá para saber quem é Flamengo e quem é Atlético Goianiense à distância, mas olhando pelas faixas, alguns clarões no setor do Dragão, enquanto no lado do Flamengo não cabe nem agulha, né, Sérgio Guimarães? É verdade, e o técnico Jair Ventura conta muito com o trio ofensivo. E um detalhe curioso do Atlético Goianiense, foram 50 gols até agora, e os 4 últimos jogadores na escalação do Atlético, Shailon, Alejo Cruz, Emiliano Rodrigues e Luiz Fernando, foram os últimos reforços contratados para o Atlético Goianiense, sendo que Alejo Cruz e Emiliano Rodrigues, os dois são uruguaios, garotinho. Tempos atrás, quando vimos jogar no Serra Dourada, todo mundo se preocupava, Paulinho, com a dimensão do gramado e com a grama muito alto, é ou não é? Hoje não tem esse problema. É verdade, era o maior gramado entre todos os gramados brasileiros, era 120 por 75 ou até 80, não me lembro se na largura era 80 ou 75, mas era o maior gramado do Brasil, aí fácil, e você tinha que capinar sentado ali com o capim alto para poder era o Serra Dourada e também o Mineirão, né? Todo mundo falava da grama alta, grama fofa, o Serra Dourada
Dourada era essa característica. Hoje é tudo 105-68, né? É padronizado na Confederação Brasileira de Futebol, 105-68. Agora, estava observando ali, tem umas falhas. Não sei se foi por causa de um show realizado no Serra Dourada. A gente vai ter oportunidade de saber como é que os dois times vão tentar conduzir a bola. E o Atlético Goianiense, Marcos Coelho, que hoje está de luto, pois faleceu Lino, autor do gol do Campeonato Goiano de 2014. Ele sofreu um infarto aos 39 anos. E um ato, garotinho, raro de cordialidade entre os dois clubes. O Flamengo está entregando, os jogadores do Flamengo estão entregando ao Atlético a faixa de campeão goiano, enquanto os jogadores do Atlético estão entregando ao Flamengo a faixa de campeão carioca. Fazia tempo que eu não via isso, garotinho. É o detalhe que o Coelho registrou, e o Flamengo todo de branco, 16h em Goiânia, a bola vai rolar, e você vai soltar a voz do WhatsApp, 980188080. Você vai acompanhar também no YouTube, no aplicativo Vasco da Gama e Grêmio, com Ciro Neves, Heraldo Leite comentando, as reportagens com Gabriel Andreso e Vitor Rocha. E depois, às 17h, primeiro tempo somente na Nova Brasil 89,5, segundo tempo entrando a Tupi 96,5 e toda a rede Cruzeiro e Botafogo no Mineirão, com Luiz Penido, garotão da galera, Del Aranha, Thiago Veras, Wellington Campos, Gabriela Marino e Vinícius Gama. A corrente do Flamengo sendo formada, jogadores de branco. É bonito esse uniforme branco, hein, Coelho? É, e tá vendendo bem, garotinho. Ele é todo branco, ele foi lançado na última semana. O Flamengo exibiu esse uniforme de forma oficial pela primeira vez no pódio, depois da conquista do estadual. É aquilo, né? O torcedor do Flamengo, ele é apaixonado. Se você lançar qualquer camisa, seja vermelha, preta ou branca, vai ser sucesso de venda, garotinho. Vai começar, galera. É Flamengo e Atlético Goianiense no Serra Dourada. E você vai curtir aqui pela Tupi 96,5. Rádio Litoral FM 94,5, no site tupi.fm e também na Rede Mania, Uberlândia, Araguari. A saída pertence ao time do Flamengo, jogando de branco à minha direita. São 4h02 da tarde em Goiânia. Faz sol, faz calor, e o árbitro é André Luiz Schettino, de Minas Gerais. Vai autorizar a saída de bola depois de respeitado um minuto de silêncio. Você vai curtir comigo. Atenção, rolou a bola. Do Flamengo, lançamento longo pela garota, corria Vinha, a bola corre demais e vai pra fora. Eu esperava ver o Cebolinha por ali, eu vi, foi o Vinha na frente do Cebolinha, Coelho. É, mas foi rápido demais. Primeira tentativa do Flamengo foi um passe em profundidade. O gol defendido nesse momento pelo goleiro Ronaldo, garotinho. Muitas falhas, como mencionou o Sérgio Guimarães, na grande área. Vamos observar se do outro lado é parecido, mas o fato é que o gol à esquerda, a grande área, tá muito prejudicada, garotinho. Tiro de meta cobrado, a bola vai saindo pela linha de lado, arremesso lateral é para o Atlético Goianiense. Bater preparando Guilherme Romão no YouTube da Tupi, Edmilson Souza, Fernando José, Alex Antunes, Darcy Gomes. Se inscreva no canal da Tupi no YouTube para acompanhar nossa cabine de transmissão nesse jogo de estreia do Flamengo no Brasileiro. Ainda pela ponta canhota, cruzou lá, Guilherme Romão desviou, a bola vai para escanteio. Sérgio Guilherme Romão, na tentativa ali, Fabrício Bruno tá ligado e acabou colocando a bola para escanteio. Setor esquerdo de ataque, as primeiras jogadas do Dragão. Número 10, Shailon, vai fazer a cobrança do escanteio. Chegando das faturas, faz que nem os boletos, sempre vença. Aí o Pedro Bogão pergunta, o Sinaf tá pago? Sinaf,
Seguros 0800-702-9930. Shailon camisa 10, vai bater o escanteio pela ponta esquerda, pelo time da casa, correu, bateu de curva pelo alto aparelho, subiu cabeçada do Alex, a bola sobe e vai pra fora. Sérgio Guimarães tentou, o Alex, o número 4, a bola saiu pra linha de fundo na primeira tentativa do Atlético, 0-0 o placar, Sinap Seguros. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esporte, cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. Você do volante e voltou de novo pelo comando, voltou o time do Atlético Goianiense, brigava pela bola, baralhas, perdeu-se, embaralhou tudo. Léo Pereira traz a bola pro goleiro Rossi, ele bate de caneta direita, ele sobe muito, tentou na ponta direita, brigou pela bola, Pedro veio buscar jogo, tentou, houve falta. O árbitro parou e marcou. Sérgio, você viu? Eu vi, marcou a favor da equipe do Flamengo, próximo da lateral direita, primeiros minutos de jogo no Serra Dourada, 0-0, Flamengo e Atlético Goianiense, placar ao tese. A bola tocada ali, Fabrício Bruno, valeu Pereira, devolveu para Fabrício Bruno, tudo na sua linha intermediária, é o Mengão da Cidinha, Cidinha livre amanhã, às 15h na Rádio Tupi. Olha o Léo Pereira fazendo o lançamento longo, tentou pela canhota, brigava pela bola, show. Sobrou, alcança por ali o Valdinei. Valdinei tentou na ponta direita. De La Cruz pegou pelo time do Flamengo, deixou curtinho. A bola alcançada agora pelo Pulgar. Pulgar virando até a direita. Ah, lá está o Ayrton Lucas virando. A Fabrício Bruno. A De La Cruz acionando. Léo Pereira vem quase pela divisória e devolveu para De La Cruz. É o Mengão da Valéria Marques do Samba Social Clube. Voltou, brigou pela bola. A bola vai pela linha. Ali no grande círculo. O árbitro para e marca a falta. E a pancada, o pancadão foi no estômago do Pedro, hein, o Marcos? É, e ele pediu até um cartão. Seria pro Alex, que chegou atrasado por trás, fez a falta em cima do camisa 9 do Flamengo. A advertência ficou apenas na verbal. 0-0, placar Açaí Atacadista. Altese Peças Automotivas, a maior rede de autopeças do Rio. Na Altese, a peça mais importante é você. Quase 4 minutos de jogo, 0-0. Olha que bola errada que o De La Cruz deu para a direita. Corria por ali, não alcançou. O Ayrton Lucas, lateral cobrado. Corre na ponta gata. Luiz Fernando tentou, lançou, dividiu. Ayrton Lucas corta e bota a bola pela linha de lado. Arremessou para o Atlético bater. Material elétrico e hidráulica na Diba. Visite a loja Recreio, Avenida das Américas, 17.701. Ou compre pelo Zap 33123900. Diba, o melhor pelo menor preço. Lateral a ser cobrado. Pela ponta canhota, bateu Guilherme Romão, tentou virar, Shailon de cabeça, defendeu o Rossi, foi em cima dele, mas foi no susto, Sérgio. É, desvio de cabeça do Shailon, no passe do Luiz Fernando, estava ligado, o goleiro Rossi defendendo, Flamengo 0, Atlético Goianiense 0, placar Bet Nacional. Girando o placar do domingo, chamando Vinícius Gama. Garotinha, em São Januário, o Grêmio não dá espaço para o Vasco, por enquanto 0-0, mesmo para Carmo Itaquerão para Corinthians e Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Cuiabá informando assim saúde. Aqui Pedro veio buscar jogo pela sua intermediária, sofreu a falta, o árbitro parou e marcou. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite. Aí Tom Lucas atrasa a bola agora para Fabrício Bruno, virando para Léo Pereira, recebeu, tentou lançar na frente, Vinha estava avançado, correu pela ponta canhota, Cebolinha pegou, dividiu, espirrou, chegou, pegou a bola, ainda tentou pela ponta esquerda, ao lado da grande área, deram duas beliscadas nele, ele sentiu, a bola é atrasada agora para Léo Pereira, tocou para Pulgar, a De La Cruz no comando, virou o jogo, a Luiz Araújo, houve falta, fora da bola, cartão amarelo aí, pintou, pegaram o De La Cruz, Coelho. Pegaram sim, garotinho, e foi o Alex, eu acho que foi pelo conjunto da obra, ele que foi o responsável pela aquela falta em cima do Pedro, alguns minutos atrás, não, foi pro camisa 8, o Haldney, camisa número 8, fez uma falta dura em cima do De La Cruz, chegando no tornozelo esquerdo, longa distância, se tivesse alguém para bater forte, talvez caberia uma cobrança direta, mas dali deve ser um lançamento para a área. 0-0 o placar, Matt Levinson. 4:08 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera.
aos 39, vou jogar no primeiro tempo. E o placar no Serra Dourada. Flamengo! Zero. Atlético! Também zero. Rádio líder no futebol, preparado para cobrança de falta. Arrascaeta canta jogada, comanda jogada para os seus companheiros. Ele vai bater em centro, bateu em centro pelo volta para dentro da grande área. Subiu, cortou Adriano de cabeça. A bola vem na direita, escapou ali. Shaidon tentou, mas a bola foi pelo lado. É arremesso lateral que favorece o time do Flamengo pela caneta. Preparado Vinha, camisa 17. Vinha bateu rapidamente, entregando na esquerda para Pulgar. Arrascaeta, olha o chute de Cebolinha, a bola com perigo vai lá em cima e vai pra fora. O Coelho, mas levou perigo, ele teve liberdade na ponta esquerda, clareou pro meio, buscou a finalização com o pé direito, buscando o ângulo superior esquerdo do goleiro Ronaldo por cima, quase quase o primeiro do Flamengo, 0-0, placar Bet Speed. Gente que se liga na gente, Diego Batola torcendo pelo Flamengo ao lado da Karina no Cefis, na Barra da Tijuca, o Leandro Souza no Espeto Carioca, a torcida do Flamengo cresce com Michael Bevilacqua, HSTK, lá em São Paulo. Alô Brunão, alô Bruno Rodrigues, aquele abraço. A bola volta de novo agora pelo Flamengo, a cabeçada foi dada pelo Bugar, perdeu o domínio por baixo, Dela Cruz perdeu também, recuperou por ali o Shailon, a bola parou, o árbitro deu falta contra o time do Flamengo, você viu, Sérgio? Alejo Cruz, o uruguaio, na tentativa ali foi derrubado. Arrascaeta conversa nesse momento com o árbitro. Tem falta que favorece o time da casa. Tá tudo igual, 0-0. Placar Diba, material elétrico e hidráulico. Assim Saúde, 35 anos cuidando de você e da sua família. Um abraço ao doutor João Carlos Pegado, senhor do Assim Saúde. Preparado ali para cobrança está o Shailon e também o Haldinei. É Shailon quem vai bater. Camisa 10 pelo time do Atlético Paranaense. Vai bater de caneta esquerda para dentro da grande área. Todo o Flamengo recuado. Correu, bateu rasteirinho em profundidade. Recebeu o Giru. Chutou o Aldinei. A bola carimba na zaga. E vai para escanteio, Guimarães. Sempre caindo pela esquerda ali. Jogada já trabalhada e manjada. Número 6, Juliano Romão. Mais uma vez ele tentou. A bola foi para linha de fundo. Setor esquerdo de ataque. Shailon vem para cobrança. Vai lá, Shailon, para a cobrança. A galera do Atlético Paranaense ficou animada depois desse lance. Vai bater, camisa 10, bateu pelo botão para dentro da grande área, subiu a cabeçada, foi dando, passou pelo primeiro, passou pelo Vinha, vem lá na ponta direita, recolheu Baralhas, cruzou, chegou, carimba na zaga, a bola vai pelo lado, arremesso para o Atlético bater. Tem novidade no time Pretop, só na líder em 5G. Você recarrega e ganha desconto no app Zé Delivery. Saiba mais em tim.com.br/ desce uma recarga. Alô Dani Ferro, aí Nadir, alô Marilena Goraiev na Ravaz, aquele abraço. Voltou de novo o time do Flamengo, Dela Cruz tocando, a Luiz Araújo estava muito recuado, a bola sobrou, alcançou por ali, Alex atrasando, é pro goleiro Ronaldo, vem na sua linha intermediária, bate de caneta direita, tentou na esquerda, cortou por ali, bem colocado Luiz Araújo, ele busca a jogada de contra-ataque, é o Mengão do Pedro Augusto, o Romeiro de Aparecida, trocando passe, a bola atrasada de Ailton Lucas, rolando para Léo Pereira. Léo Pereira domina na sua linha intermediária, tenta bater pro campo contrário, ajeitou, deixou curtinho, agora para Fabrício Bruno, daí batendo, vai virar jogo, virou para Ailton Lucas, Ailton Lucas empurrando, é na ponta direita, olha, tentou Luiz Araújo, deu o primeiro drible, girou, atrasou de novo, a jogada para Ailton Lucas, ele não arrisca para frente, assopra atrás, agora para Fabrício Bruno virando, deixando bola agora para Léo Pereira. Léo Pereira até Cebolinha pela ponta canhota, tenta partir, apostou com o Guido, escapuliu, a bola perdeu, atrasou, quem corta por ali é Shailon tocando com o Maguinho. Maguinho está jogando, domina, brigou com o Tedivinha, ele rola a bola agora para Alex, Alex virando para Shailon de cabeça, perdeu a bola, Dela Cruz deixou, Cebolinha partiu, enfiou, olha o Pedro, perdeu o ângulo, a bola vai para fora, é tiro de meta, Coelho. É porque foi perfeita a proteção do Alex
Alex, usando o corpo, não deixou o Pedro alcançar a bola e fez a parede, evitando também qualquer participação do atacante do Flamengo. 0-0, placar Castrogel. No face do garotinho, Antônio Filho, Gilberto da Silva, Jailson Costa, Moisés Paulo, todo mundo deixando like no Facebook do garotinho. Você do volante, obrigado pela carona que me dá quando eu vi ao seu lado. 4:13 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera. 11 jogadas, 34 por jogar no primeiro tempo. E o placar no Serra Dourada. Flamengo 0. Atlético também 0. No futebol Litoral FM 94,5 em Cabo Frio, Rede Mania, Uberlândia, Araguari, região girando. Vinícius Gama. 12 minutos do primeiro tempo, São Januário, Vasco e Grêmio vão empatando 0-0. Corinthians e Atlético Mineiro, Atlético Paranaense e Cuiabá também 0-0. Informando assim, saúde. Ali o Mengão de novo tentava com o Pulgar, perdeu a bola, parte para o contra-ataque, correndo. Luiz Fernando foi derrubado por trás, o árbitro parou e marcou a falta. Foi Pulgar quem cometeu, o Sérgio. É, derrubaram ali o Luiz Fernando. O que me chamou a atenção, garotinho, foi a quantidade de areia que subiu ali. Mas o que subiu de areia, uma coisa de louco, parece uma praia em pleno cerrado, garotinho. É o detalhe, cuide da sua saúde, de quem você ama, com produtos de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. São 12 minutos de jogo, 33 por jogar na primeira etapa. É uma nova falta contra o time do Flamengo, preparado Shailon para cobrança. Vai vir aqui na ponta, vai mostrar cartão para alguém aqui. É pro Jojobinha? O próprio. Expulso. Ih, rapaz, expulso Jojobinha. Aos 13 de jogo, Apolinho. Isso é inédito, hein? Engraçado, ele deve ter xingado mãe, uma coisa assim, porque não tem nenhuma explicação. Pode até ter acontecido de alguém ter xingado, ele ter confundido com o Jojobinha, porque ele não é disso, não. E com essa barulheira toda, é de detalhe. Hein, Sérgio? O detalhe é que ele reclamou porque ele queria cartão amarelo para o jogador da equipe rubro-negro, o jogador do Flamengo. E ele reclamou. Por diversas vezes ele falou. Não foi assim, assintosamente, pelo menos é o relato que nós estamos acompanhando aqui na defesa do técnico Jair Ventura. E o ato deu vermelho direto. E o Jair Ventura falou: não faça isso, não faça isso. Mas o árbitro fez. É, e já está marcado, expulso Jair Ventura Filho, o Jojobinha. E o papai Furacão está hoje no Serra Dourada, hein, ô Sérgio? É, deve estar, com certeza, o Furacão, o Jairzinho, que está inclusive acompanhando e assistindo a partida. O Jair Ventura tenta ponderar de todas as formas, e quem estava próximo ali reclama realmente do rigor do árbitro em relação à expulsão, garotinho. O Furacão, antes de começar o jogo, estava na beira do gramado, recebeu homenagens, enfim, o Jojobinha vai sair e o Tim vai lá conversar com ele. Aparentemente, até o Tite ficou indignado com o que aconteceu com o Jair Ventura. Aparentemente, até o Tite ficou indignado com o que aconteceu com o técnico do Atlético Goianiense, garotinho. Tá lá, saindo, e vai lá o seu suplente, seu assistente, para comandar a partir de agora o time do Atlético Goianiense. E até aqui o jogo, Apolinho, tá gostando? É, tava gostando do jogo, e agora não deve mudar muita coisa, porque o Jair vai continuar comandando de algum lugar. E o fato é que se ele xingou a mãe do juiz, eu acho que depois o Jair pai também deve ter completado, quer dizer, coitada dela, não tem nada com isso. É verdade. Shailon vai bater a falta pelo Atlético Goianiense, é pela intermediária, bateu pelo alto de curva na área, cortou a zaga, a bola vinha saindo pelo lado e saiu. Ô Sérgio. Isso, saiu, tentativa frustrada do Shailon, era de longe, ali agora tem falta que favorece o time do Flamengo? Não, não, é o Bandeirinha que está tentando afastar os jogadores da equipe do Flamengo, e o número 2, Maguinho, se prepara para bater o lateral. O árbitro está tenso, hein? É, o jogo está confuso, De La Cruz estava reclamando aí, hein, Sérgio?
Rapaz, é inacreditável. E a galera começa a vaiar a atitude do árbitro, que conversa com os jogadores do Flamengo e do Atlético Goianiense, tentando ponderar não sei o que, garotinho. Marquinhos, se prepara. E olha o Luiz Fernando, que estava ali, jogador do Botafogo, camisa 11 do Atlético Goianiense, e volta de novo o Furacão. A bola volta dominada agora pelo Alex Alibiru na ponta direita. Correu demais a bola, vai para fora. Para fora, 4:18 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera. 16 jogados, 29 por jogar no primeiro tempo. E o placar no Serra Dourada: 0. Também 0. Eu girando, girando e chamando Vinícius Gama. Garotinho, 16 minutos do primeiro tempo, São Januário. Agora há pouco Rossi caiu na área, o lance foi revisado, nada de pênalti. Vasco e Grêmio 0-0, informando o Super Drink Premium. Olha você soltando a voz no WhatsApp 980-18-88-80. Solte a sua voz. Alô, garotinho. Aqui quem fala é Ramon do Picolé, Cachoeiras de Macacu. Garotinho, eu estou te pedindo para você narrar 2 gols do Flamengo para mim. Valeu, Ramon do Picolé. Detalhe. Em Cachoeiro do Macacu. É a terra lá do Tigrão. É o Tigrão. O Tigrão domina em Cachoeiro de Macacu. A bola volta de novo pela esquerda. O árbitro parou aqui. Impedimento. Detalhe. Detalhe é que Emílio Faro, que já teve passagem, inclusive, pelo Botafogo, é quem comanda o time do Atlético agora à beira do gramado. Emílio Faro. E a galera do Atlético gritou o nome: Ventura, Ventura, Ventura. Garotinho. É verdade. Apolinho, Washington Rodrigues, são 18 minutos de jogo. 0 para o Flamengo, 0 para o Atlético Goianiense. Qual é a palinha, Apolinho? Os dois times estão bem fechados defensivamente. O Flamengo teve uma chance com o Cebolinha, que chutou por cima. Aliás, o Cebolinha, quando corta para dentro e bota para o pé direito, em cada 10 e 9 ele joga por cima, né? Essa ele visou o ângulo, errou, a bola passou por cima. Foi a chance do Flamengo. Arrascaeta cruzou, dominou, Cebolinha matou no peito, atirou, bateu na zaga, subiu e foi para escanteio. Coelho. A Paulinha acabou de falar, ele domina, corta para o meio e chuta por cima. Só que dessa vez ela foi por cima por causa de um desvio da zaga. Escanteio pro Flamengo na ponta direita. 0-0 o placar, Açaí Atacadista. Esse jogo tá rápido, igual a ganhar com a BetSpeed. Faça a sua aposta. Paga BetSpeed. Escanteio. Flamengo tá tudo avançado nesse momento. 0-0 é o placar no Serra Dourada. De La Cruz é quem vai bater o escanteio. Junto dele tava lá o Arrascaeta. Ainda está remarcado a distância pelo camisa 7. Alejo Cruz bateu, atrasando bola, entregando. Ailton Lucas dominou, girou, trabalhou de novo. Agora Arrascaeta cruzou pelo alto para a área, cortou a zaga. A bola sobra contra o ataque de Shaino. Shaino virando, é na esquerda. Brigada pela bola, o camisa 7. Alejo Cruz perdeu. A bola é atrasada. Agora para Vinha, Vinha virando para Léo Pereira. A Léo Pereira, Léo Pereira tenta pela ponta canhota. O Mengão da Mariana Gross vai virar, tentou na meia, mas cortou a zaga. A bola volta ali pro Gar, voltando de novo agora. Vinha, Vinha até Léo Pereira, atrasando mais pro goleiro Rossi. E disseram o prêmio Super Drink. Deliciosos sabores de frutas, cafeína, vitamina B, zero açúcar, energia, com sabor e saúde. Olha o Mengão de novo. Ailton Lucas toca curtinho, entregando na direita para Arrascaeta, devolveu para Ailton Lucas, que na lateral direita não consegue evoluir, né, Paulinho? É verdade, não consegue. Ele inclusive está temeroso de tentar alguma coisa ali e acabar sendo responsável pelo possível gol do adversário. E volta o Mengão, volta com Cebolinha. Cebolinha atrasando para o Pulgar, domina pela divisória do gramado. É o Mengão da Aline Pacheco. Tocou a hora. A De La Cruz, Arrascaeta na ponta direita. Luiz Araújo com a caneta esquerda, botou no vazio, bola longa. Chegou, cortou na zaga. Alice, a bola vai pela linha de lado. É arremesso para o Flamengo bater. 4:22 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera. 25 por jogar no primeiro tempo e o placar no Serra Dourada. Flamengo 0, Atlético 0. Oi, garotinho.
querido. Também tô aqui torcendo pelo meu e seu, nosso Mengo. Valeu, Suzana. Que talento tem essa moça, cara. Quero abraçar o Paulo Francisco. Tá em Goiânia curtindo o somzão do Tupi. É do showdorádio.com.br. Paulo Francisco é fera. A bola dominada pelo Emiliano Cruz tentou tocar. Tocou, atrasou. A Raldinei virando para Shailon. Atrasando na divisória para Adriano. Adriano inverteu na esquerda. Vai partindo para lá. Guilherme Romão. Tocou na ponta para mata. Shailon devolveu para Guilherme Romão. Luiz Henrique pediu. A bola tabelada, voltada para ele. Vai cruzar da ponta esquerda. E desviou, a bola vai para fora. É tiro de meta, é tiro de meta. O Léo Pereira reclama dizendo que quando a bola tocou, já estava fora. E ele deu escanteio. Olha o gol. Garotinha, gol do Atlético Paranaense na Arena da Baixada. Pablo, Atlético 1, Cuiabá 0, informando o time. Olha aí o Guimarães. A bola já estava do lado de fora. Estava certo o Rossi e também os jogadores do Flamengo ao reclamarem do lance. Garotinho não tem como fugir. Gramado fofo, qualquer jogador está levantando areia nesse gramado, garotinho. Gastrogel 3 e 1. Na defesa das acidez e gases, vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco. Se persistirem sintomas, médico deverá ser consultado. Leia a bula. Sabe o que eu me lembrei agora do Jockey Club Brasileiro? O pari vai ser disputado em pista de areia leve ou pista de grama leve? A grama com areia, como é que a gente anunciaria, Paulinho? A grama com areia, rapaz, eu não sou chegado, não. Mas de qualquer forma, o cavalo, a gente não deve saber qual é a diferença, não. É que tem areia pra caramba na grama e tem grama pra caramba na areia, né, Sérgio? É verdade, garotinho. Mas fica difícil de compreender de primeira. O famoso gramado híbrido. É. E volta de novo o time do Atlético, do time do Atlético Goianiense. A bola dominada pela canta de Raldinei. Raldinei tocando a Guilherme Romão. A bola mais atrás, vem agora para Alix. Olha aí você tocando a bola pelo time. Vem Adriano na divisória, virou para Shailon. Shailon atrasou. Adriano deu o primeiro drible, camisa 13. Aí tentou matar, tocou em profundidade. Bola longa, errada, a bola vai para fora. E olha você soltando a voz no WhatsApp da Tupi. 980-18-88-80. Tem gente na linha. Eu sou Alberto Glória da Ribeira, Cachoeira de Macacu. Torcedor do Flamengo, vamos Flamengo ganhar, vamos ganhar, que esse título vai ser nosso. Vamos Flamengo, Alberto da Ribeira. Valeu, Alberto, Cachoeiro de Macacu, o segundo hoje, é, também Cachoeiro de Macacu, Wallace, só dá. O time do Atlético Goianiense. Fabrício Bruno veio, atrasou a bola, vai virar jogo, chuta forte, a bola é cortada na cabeçada, vai saindo pela linha de lado, evitou pela ponta esquerda. Alejo Cruz cruzou, ninguém perde, a bola bate no outro, voltou de novo, o árbitro não deu nada, a bola atrasada pro goleiro Ronaldo. Gente que se liga na gente, Dr. Rogério Paisano Marrocos, torcida do Flamengo, é neuropsiquiatra do São Lucas, e o Dr. Henrique Sérgio Coelho, grande clínico geral, também com a camisa do Flamengo, torcendo ao lado do meu amigo Dragão Fly. A propósito, alô prefeito Eduardo Paes, eu tenho um recado e um apelo a fazer da galera da Barra da Tijuca no intervalo de Flamengo e Atlético Goianiense. Chegando das faturas, faz que nem os boletos, sempre vença. Aí o Sérgio de Paula pergunta: o Sinap tá pago? Sinap Seguros 0800-702-9930. Olha o gol! Garotinha em São Januário, 24 minutos do primeiro tempo, de pé direito, atacante David. David, atacante aí do Internacional, emprestado ao Vasco. Vasco 1, Grêmio 0, informando a Sim Saúde. É, David, portanto, fazendo gol inaugural em São Januário. Vasco está sem Paier. Paier faz falta ao Vasco, é ou não é, Paulinho? Faz muita falta ao Vasco. Hoje é o grande articulador do time. Pulgar agora corta uma bola. Aí o Lucas deu errado. Recuperou, chegou, cortou. A bola de Luiz Araújo para Dela Cruz, enfiando agora para Arrascaeta. Correu na meia. Olha o Pedro, vai ser lançado. Demorou no tempo de bola. Ele tocou atrás agora. Chega Cebolinha. Cebolinha prendeu, recebeu, tocou de perna. Apontou, atirou, subiu demais. A bola vai para fora.
tá finalizando o maior Cebolinha, o Coelho. Tá batendo muito embaixo da bola, né, garotinho? Chamou atenção na jogada, a demora do Arrascaeta. O Pedro entrou na posição de impedimento e a bola foi pra ele. Ele ficou parado, a zaga do Atlético Goianiense parou também. Aí que apareceu o Cebolinha como elemento surpresa, mas a finalização foi muito ruim. Segue 0-0 no placar, Mad Levinson. Gente que se liga na gente, Jackson Figueiredo torcendo pelo Flamengo na barra, o Renato de Paula torcendo pelo Flamengo ao lado do Marcão Marcos Soares lá na Sudeste, só lutando pela inclusão social. Alô Renatinho, aquele abraço. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esporte? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. Vamos girando, girando o placar, chamando Vinícius Gama. Garotinho, 27 minutos do primeiro tempo, São Januário. David, 1 para o Vasco, 0 para o Grêmio. Atlético Paranaense vai vencendo Cuiabá, 1-0. Corinthians e Atlético Mineiro. Itaquerão, 0-0, informando o Super Drink Premium. Parou, parou, parou. Toque para hidratação e a parada técnica. O Flamengo, 0. Atlético Goianiense, 0. Aqui na Tupi. E eu quero perguntar ao Apolinho Washington Rodrigues aquela perguntinha básica. E aí, tá gostando? Eu comecei gostando do jogo, mas o jogo caiu bastante, né? Os dois times não conseguem mais penetrar. O time do Atlético começou saliente, depois que o Jairzinho foi expulso, parece que deu uma anestesia na rapaziada, o time deu uma parada. E o Flamengo não se aproveita disso. O Flamengo só joga pelo lado esquerdo com Cebolinha, lado direito Luiz Araújo pegou na bola uma vez e não soube o que fazer com ela. O Pedro praticamente está fora do jogo, que a bola não chega nele. De La Cruz aparece pouco, o Arrascaeta tenta fazer o que pode. E o Cebolinha botando a bola para o pé direito e mandando por cima. Pé direito e manda por cima, e lá vai ele. Esse é o Apolinho Washington Rodrigues, o comentarista mais ouvido do Brasil. E atenção, galera, amanhã 9 da noite, show de humor com Miguel Batis da Tupi e o Paulinho Serra da TV Globo, no restaurante Maria Portuguesa em Nova Iguaçu. Reservas 964032677, 964032677. Eu gostei da atitude do Tite em defesa do Jorge Robinha quando recebeu o cartão vermelho, hein, Apolinho? É, o Tite está querendo ser politicamente correto, ele está a favor de todos, de todo mundo, dos fracos quanto os fortes. Ele não tem nada que se meter nem a favor nem contra. É candidato, não, eu Coelho. E se colocou em risco de ser expulso, porque falou palavras duras para a arbitragem também. E aí fica claro que o árbitro afinou para o Tite. Para o Jair Ventura, ele expulsou, o Tite falou também muitas coisas ali para arbitragem, mas aí o posicionamento foi diferente, garotinho. Altese Peças Automotivas, a maior rede de autopeças do Rio. Na Altese, a peça mais importante é você. 0-0, Flamengo e Atlético Goianiense, aqui do Pia Rádio Líder. E você já sabe, curtindo nossa página no Face, dê um like, compartilhe e assine nosso canal no YouTube para você curtir a nossa cabine de transmissão. Aqui no Flamengo 0, Atlético Paranaense 0. Depois do jogo, tem a palhinha do Apolinho. E atenção, galera, e tem o segundo tempo de Botafogo e Cruzeiro no Mineirão, com Luiz Penido. Ele vai começar transmitindo às 5 da tarde pela Nova Brasil 89,5. Segundo tempo, na Tupi FM 96,5. Ao lado do Dé, o Aranha. A bola volta a rolar aqui na Tupi, aqui no Hino Serra Dourada. Bola de Guilherme, rumou pela ponta canhota, ele recebeu na esquerda de Emiliano Cruz, tentou driblar, não deu, passou Luiz Araújo, sofre a falta, o árbitro para e marca Sérgio Guimarães. Falta do Romão, que acabou fazendo a falta de ataque, bem marcado pelo árbitro. 0-0,
placar ao teste. Gente que se liga na gente. Paulo César Jimenez torcendo pelo Flamengo em São João del Rei, Minas Gerais. E o Tupi Habib, rubro-negro, vice-presidente da Rádio Tupi, com um bandeirão na Barra da Tijuca. Olha a bola atrasada pro goleiro Rossi, chuta forte, levanta a bola. Chegou Luiz Araújo de cabeça. Ninguém do Flamengo colocado pela ponta direita. Corria Rascaeta. Chegou primeiro Alix atrasando pro goleiro Ronaldo. Ele vai rolar a bola. Vai rolar a bola pelo time do Atlético Goianiense, 0-0. É o placar e o giro, o placar do domingo, chamando Vinícius Gama. Garotinho São Januário, vamos chegando a 32 minutos do primeiro tempo. Vasco segue vencendo o Grêmio pelo placar de 1-0. O Bayer Leverkusen engoliu o Werder Bremen por 5-0 e conquistou pela primeira vez o campeonato alemão, quebrando a sequência de 11 títulos seguidos do Bayern de Munique, garotinho. Material elétrico e hidráulica na Diba. Visite a loja Recreio, Avenida das Américas, 17.701. Ou compre pelo zap 33 12 39 00. Diba, o melhor pelo menor preço. O goleiro Ronaldo domina, toca a rasteirinha, entregando para Alix na frente da grande área. A bola é devolvida para o goleiro de amarelo. Ele bate de caneta direita. Por falar em goleiro amarelo, a garota amarela, a Kelly Jorge. A Kelly Jorge está convidando você para ouvi-la amanhã. Amanhã, 1 da tarde na Tupi, de 1 às 3. Solte a voz pra ela, ela solta os berros. Voltou de novo o goleiro Ronaldo, vai sair jogando pelo time do Atlético. Bate forte pelo montão na ponta da canhota. Corria Shailon, corria por ali. Emiliano Cruz brigou, sobrou a bola na ponta da canhota. Cruzamento foi do Alejo Cruz. A bola vai pra escanteio. Tá ligado, Sérgio? Tô ligado. Ayrton Lucas sempre na cobertura ali pelo setor. É escanteio que favorece o time do Atlético Goianiense pela esquerda. 0-0, placar Bet Nacional. No Insta do Garotinho, Sérgio Braga, Fábio Lima, Breno Bastos, Gilberto Xavier. Me seguindo no Instagram para conferir meu comentário. Depois do jogo, galera, todo o Atlético Goianiense avançado, preparado. Shailon para cobrança do escanteio pela ponta canhota, bateu de curva para a área, cortou. Foi colocado por ali o Ayrton Lucas. A bola sobra na esquerda, recuperando Baralhas. Baralhas tocou de novo. A Shailon vai cruzar, cruzou pra área, passou pelo primeiro, emendou, defendeu o Rossi, e o Emiliano Cruz perdeu um gol feito. Ele sai jogando com velocidade agora pra Cebolinha pela ponta canhota. É o Mengão do Antônio Tabet do Porta do Fundo. Driblou primeiro, sofreu um carrinho por trás, perdeu a bola, ela é cortada pra Luiz Fernando. Ainda Luiz Fernando tentou virar, partiu, driblou primeiro, driblou segundo. Aí jogador do Botafogo vai emendar de longe, bateu rasteirinho. Emiliano Cruz pela ponta direita, tenta partir para dentro do primeiro, é Léo Pereira, bateu pelo ponto, cortou a zaga, a bola volta de novo, agora para Maguinho. Maguinho deixou, olha o chute de longe do Baralhas, a bola sobe e vai para fora, Sérgio. Tá caído ali o Cebolinha. Baralhas foi quem chutou, número 5, de longe. Flamengo e Atlético NS empatam em 0-0, placar Sinaf Seguro. Açaí atacadista, para quem tem mania de economia, só pensa em preço baixo, tipo você. No atacado, no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite. 0-0, a Paulinho, mais uma palinha. É, o Atlético Paranaense, Goianiense, perdão, ele começa de novo a estar presente no jogo. Já perdeu um gol feito, como você destacou muito bem, e o Rossi já fez duas boas intervenções até agora. O Flamengo precisa acordar. Esse é o Apolinho, o Aston Rodrigues. Amanhã, no show do Clóvis Monteiro, de 8 às 10 da manhã. E depois no show do Apolinho, às 6 da tarde. Assim, saúde em todas as regiões da cidade, para cuidar de você. Aqui, 32 minutos de jogo, 13 para terminar o primeiro tempo. Flamengo 0, Atlético Paranaense 0. Gente que se liga na gente. Doutor Daniel Rabchov, grande cardiologista do Medicorp na Barra, torcendo pelo Flamengo. Vamos girar? Vamos girar. E o Vasco da Gama, Vinícius Gama.
Vasco bem na partida, garotinho. 36 minutos do primeiro tempo. Vai vencendo o Grêmio pelo placar de 1-0. E o momento aí que o Atlético Paranaense faz o segundo. 2-0 para cima do Cuiabá, informando o time. Tem novidade no time Pretop. Só na Líder em 5G você recarrega e ganha desconto no WebZ Delivery. Saiba mais em team.com.br/décima recarga. Pegaram mais um do Flamengo aí na divisória, Coelho. É, foi pé alto e um pé que acertou o Ayrton Lucas no rosto. Cartão amarelo é erguido para o jogador ali do Atlético Goianiense, bem no círculo central. A bola que vem para a dividida. Geralmente, garotinho, quando esse lance acontece, a gente fica até na dúvida se o jogador abaixou demais a cabeça ou se teve o pé alto e, consequentemente, a imprudência. Mas eu tive a sensação da imprudência do Alejo Cruz. O Ayrton Lucas, ele está ali no movimento natural. O Alejo dificilmente dominaria a bola naquela circunstância. E acertou o Ayrton Lucas no nariz, garotinho. É, o jogo tá parado aqui na Tupi. Lembrando pra galera, daqui a pouquinho tem um show do intervalo com o Dinâmico. O Dinâmico vai... Ei! O Dinâmico André Ribeiro, ele vai comandar. E o jogo tá parado, Apolinho. Olha o gol. 37 do primeiro tempo, Matheus Carvalho, volante, faz 2 para o Vasco, 0 para o Grêmio. E aí, Apolinho? É, o Vasco tá... E o Grêmio é a terceira derrota que a torcida vai reclamar. Aqui o jogo continua morno, né? O Atlético agora melhorou bastante. O Flamengo se defende muito bem. O Ayrton Lucas não sai da sua posição, não se atreve a apoiar. Com isso, o Luiz Araújo não joga. O Pedro fica isolado lá na área, esperando a bola que não chega. E o Flamengo não consegue criar, não sei, com jogadas esporádicas do Cebolinha pela ponta esquerda. Está precisando que a Arrascaeta apareça mais no jogo para criar outras oportunidades e fazer o Pedro jogar. Pedro não está jogando. Esse é o Apolinho Washington Rodrigues. Só a Tupi tem a palhinha do Apolinho. Cuide da sua saúde, de quem você ama, com produto de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. Matheus Carvalho marcou o segundo gol do Vasco da Gama. Portanto, David marcou o primeiro e o Matheus Carvalho marcou o segundo. 2-0, ganha o Vasco em São Januário. Voltou de novo. Olha o primeiro drible dele. A Cruz dominou, partiu na primeira, na segunda perdeu. Quem corta por ali, bem colocado, é o Rodinei. Rodinei vira jogo, tocou. Agora tenta driblar Emiliano Cruz. Lançou errado. Carimba, corta bem colocado. Ayrton Lucas deixando para Luiz Araújo, botou para Ayrton Lucas, agora ele acredita, ele parte para o contra-ataque pela ponta esquerda, driblou o primeiro, driblou o segundo, prendeu, fez o colupio, prende a bola, sofreu o combate por baixo, é falta, tá apanhando muito, camisa meia dúzia, o Coelho. Mais que pandeiro no pagode, apanhando o rosto 2 minutos atrás, agora tomou no tornozelo, Ayrton Lucas que já está do lado invertido. Tá conseguindo entender o jogo e só apanha, garotinho. É o detalhe. Esse jogo tá rápido, igual vai ganhar com a BetSpeed. Faça a sua aposta. Paga BetSpeed. Olha o gol. Garotinho na Arena da Baixada, o Canóbio fez o segundo e o Léo Godói o terceiro. Atlético Paranaense 3, Cuiabá 0, informando assim saúde. O Cuca que tá demais lá, cara. 36-9 para terminar o primeiro tempo. Flamengo 0, Atlético Goianiense 0. Falta que favorece o time do Flamengo. Preparado, Luiz Araújo pela ponta direita. Para cobrança de caneta esquerda, vai bater para dentro da grande área. Vinha, pediu na cabeça, bateu, chegou, cortou a zaga. Passa todo mundo por lá. A bola sobra para o Maguinho. Maguinho pela direita, a bola escapou e vai pela linha de lado. E terceiro prêmio, super drink delicioso e sabores de frutas, cafeína, vitamina B, zero açúcar, energia com sabor e saúde. Voltou a rolar a bola. O Flamengo, que é que o ar tá dando ali? Não, tá curtinho. É que tá calor, né, Coelho? Tem hora que o ritmo diminui. Ah, é, garotinho. Não sei se estão guardando pro segundo tempo. Agora, é que se considerar também
O gramado tá muito pesado. A gente vê que quando os jogadores tentam um passe rasteiro um pouco mais longo, a bola nitidamente diminui a velocidade. Acho que o Flamengo tá sentindo um pouco isso, até mais com o Atlético Goianiense. E a secura do ar também com a temperatura elevada é braba. Olha a bola de novo, agora o Luiz Araújo driblou dois, chegou, bateu na zaga. Corta por ali, Claudinei, houve toque de mão. O árbitro para e marca. Gastrogel 3 em 1. Na defesa das ISDs e gases, vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Leia a bula. Olha o cruzamento na entrada da grande área. Recolheu por ali Emiliano Cruz. Trabalhou camisa 9, correu na ponta esquerda. Tenta cruzamento. Levantou. Passou por todo mundo. Shailon tentava na cabeça. Cortou na cabeçada o Vinha. E a bola vai pela linha de lado. Arremesso para o Atlético bater. Chegando das faturas, faz que nem os boletos sempre pensa. Aí o Sérgio de Paula pergunta: o Sinap tá pago? Sinap Seguros 0800 702 9930 38 38. 7 para terminar, 7 para terminar esse primeiro tempo. Flamengo 0 Atlético Goianiense também 0. Olha o gol. Garotinho no Itaquerão, Saravia, 41 minutos do primeiro tempo, faz Atlético Mineiro 1, Corinthians 0, informando o time. É, galera, o Coringão tá mal. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esporte? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. Alô, Lucas Gazú, aí no Recife. Alô, Hamilton 9, aquele abraço. A bola volta de novo pelo Flamengo com Cebolinha, ultrapassa a divisória. Disparou, chegou, cortou Maguinho. A bola vai cortando Adriano. A bola vai pela linha de lado. É arremesso lateral. E para você soltar a voz aqui no WhatsApp: 980-18-88-80. 980-18-88-80. Com a Tupi, a Litoral FM 94,5 em Cabo Frio, toda a região dos lagos. Alô, Jorge de Bonet, aniversariante de ontem. Parabéns, garotinho. E ainda a Rede Mania, Uberlândia, Araguari, região. Alô, Wellington Salgado, aquele abraço. A bola volta de novo agora pelo Flamengo, com Pulgar, dominou, levou vantagem pela direita, tocou bola, correu por lá, Rascaeta, à direita da grande área, deu o primeiro drible, caminhou, girou, trabalhou, entregou na ponta direita, tenta cruzamento, a bola cruzada, vai para a defesa do goleiro Ronaldo. O Marcos. Foi o Pulgar, garotinho, apareceu ali com um elemento surpresa na ponta direita, buscando um cruzamento, não teve direção nas mãos do goleiro Ronaldo, facilitando a defesa. 0-0, placar Gastrogel. 4h45 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera. 45 para terminar o primeiro tempo. Olha a Rascaeta, deixou pro Pedro, clareou, tentou o chute, voltou, a Rascaeta, é marcado, faz o giro, De La Cruz, ajeitou, na meia lua, tocou bola, Vinha, driblou primeiro, lançou pelo alto, chegou, cortou a zaga, a bola volta agora para Luiz Henrique, é Luiz Fernando dominando pela ponta, canhota rolando, Emiliano Cruz foi derrubado pelo Fabrício, é falta, parou, girando Vinícius Gama. Garotinho, 44 minutos jogados do primeiro tempo. Lá no Itaquerão, Saravia estava impedido, portanto, gol anulado. Então segue Corinthians e Atlético Mineiro 0-0, informando o time. Amarelo. Altese Peças Automotivas, a maior rede de autopeças do Rio. Na Altese, a peça mais importante é você, amarelo. 15, Fabrício Bruno, pela falta que fez Emiliano Rodrigues no setor esquerdo de ataque do Atlético Goianiense, já cobrada a falta. 0-0 para Carpete Nacional. Mengão do Maurício Menezes, do plantão de notícias, que está de volta terça-feira que vem, 6h30 da noite, na ABI, Araújo Porto Alegre, 71, sétimo andar. Sucesso, Maurício Menezes, do plantão de notícias. O Vinha atrás da bola agora para Léo Pereira, dominando pelo time do Flamengo. Mengão do Paulinho Gogó, vai virar jogo, virou. A Fabrício Bruno tenta inverter, deixou e curtinho. Léo Pereira na ponta ganhou. A terra pro Vinha, a bola foi errada, vai pela linha de lado, arremesso para o Atlético bater. 42, galera, 42, parando o cronômetro, tô marcando 42, daqui a pouquinho vem aí 45, com o cronômetro rolando sem parar. Mais 8.
Raiz, que isso? É, porque teve aquela situação do... É, e também atendimento ao Ayrton Lucas. Foram algumas intervenções, garotinho. E volta de novo o Mengão. Volta pela ponta direita. Agora Ayrton Lucas virando, deixando o jogo. A Luiz Araújo, o gramado ali atrapalhou um pouquinho. Ele deu a primeira quebra de asa, rolando bola, deixou de novo. Ayrton Lucas no comando. A Dela Cruz girou, trabalhou, protegeu. Empurrou na ponta direita. A Luiz Araújo virando, entregando o jogo. A Rascaeta ouviu o toque de mão ali. O cara não viu. Que isso? Todo mundo. Viu, Coelho? Jogador Atlético Goianiense abriu com o passo com os braços, interceptou um passe na direção da área e o árbitro fez um gesto, movimento natural. Não foi movimento natural, garotinho. Olha o Flamengo. É o detalhe. Todo mundo viu que não foi. Voltou de novo a bola quicando na entrada da grande área. Busca jogo recuado. Guilherme Romão tocando. Agora pro Alejo Cruz. Devolveu agora na ponta esquerda. Tentou o drible. Olha o Luiz Fernando. Driblou o primeiro, driblou o segundo. Tentou pelo comando de ataque. Passa pelo primeiro. Virou jogada para Chá. Na minha direita, vai emendar dali, tocou no vazio de novo, agora para Luiz Fernando, da ponta direita, cruzou, Léo Pereira fica com ela dominada, tenta o contra-ataque pelo Flamengo, derrubaram o Cebolinha, Pedro levou vantagem pelo Flamengo no mano a mano, ele adiantou, chegou, derrubaram ele, o árbitro não deu nada, de novo agora ele deu, agora ele deu, demorou demais, vai dar cartão vermelho, camisa para Alexi. É isso, cara. Expulso o camisa número 4, o Alexi. Ao Alexi, aos 44 minutos. Que isso, hein, os Coelho? Garotinho, se ele tá expulsando, é porque ele interpretou que a falta aconteceu no primeiro lance, quando o Pedro dribla o zagueiro do Atlético Goianiense e se coloca numa condição de ficar cara a cara com o Ronaldo. Na hora, todos nós tivemos a convicção da falta, mas ele não apitou num primeiro momento. Demorou e apitou depois. De fato, em determinado momento, o Pedro chegou a ser o último homem, ou melhor, seria o último homem se passasse pelo Alex. Só que chegava um jogador ali pelo meio para cobrir e teve também a demora. Um lance que vai gerar muita discussão, a falta foi clara, o Pedro de fato estava prestes a ficar cara a cara com o goleiro, só que chegava cobertura. É o tipo de lance que cabe revisão e outra análise, garotinho. E aí, Apolinho? Olha, sinceramente, a primeira impressão que eu tive foi que o Pedro tropeçou. Depois eu vi ele, aí chegou a carga do adversário, né? E pegou o filme com intenção de derrubar. E aí ele pode ter interpretado que era o último homem. Sinceramente eu não achei não, mas de qualquer forma ele expulsou, ele está perdido no jogo. Agora expulsou o Alex, 44 desse primeiro tempo. Quer dizer, o Atlético Goianiense teve o Jair Ventura expulso e agora o quarto zagueiro com ele. E no lance anterior, na mão que foi clara, ele não deu. Ele está apitando as faltas que não são tão claras, ignorando aquelas com maior clareza. Detalhe, só para completar, garotinho, o Maguinho era um jogador que chegava para ajudar na cobertura. E tem essa questão também na regra que, se tiver alguém chegando, tem a leitura de que não é o último homem. Mas ele leu que era uma chance manifesta de gol. Então, por esse motivo, expulsou. Vai dar o que falar, garotinho. É falta. O Atlético fica com 10 jogadores. E o Flamengo tem a chance na cobrança de falta na entrada da grande área. Coelho, quem é o batedor? Aí? Pode ser o Arrascaeta, pode ser o Léo Pereira ou então o De La Cruz. Hoje em dia, o cardápio do Flamengo está variado para cobranças de falta, garotinho. Tá lá, jogadores do Atlético Goianiense. Amarelo por reclamação para o Juliano Romão. Tá lá amarelo, portanto, pro camisa meia dúzia, Juliano Romão. Tava reclamando, por esse motivo foi advertido com um cartão amarelo, garotinho. Material elétrico e hidráulico é na Diba. Visite a loja Recreio, Avenida das Américas 17.701. Ou compre pelo Zap 33123900 Diba. O melhor pelo menor preço. A falta ainda não foi cobrada. Vamos até 53, galera. Chegamos quase a 50. E tá a gente falando ali.
colocados ali também, De La Cruz. Também bate bem, né, o Bate bem. É o batedor de falta da seleção do Uruguai. Batia a falta no River Plate. Tem o Léo Pereira para bater com o pé esquerdo e até o próprio Arrascaeta para bater com o pé direito. O goleiro Ronaldo, ele arma a barreira no canto direito. Então ele está esperando uma cobrança do De La Cruz ou do Arrascaeta. Se for o Léo Pereira, pode surpreender, garotinho. Vamos lá, galera. Léo Pereira colocado. De La Cruz também. De grande distância está o Arrascaeta. Vai bater. Bateu De La Cruz. A bola entrou. A galera comemora, coisa que o Flamengo faltava, um perfeccionista na cobrança de falta. Ele bateu lá no ângulo, o goleiro nem viu por onde entrou e abre a contagem no Serra Dourada, agora no placar. 1, De La Cruz de ponta, camisa 18, 0. Perfeição na cobrança, ô Coelho! Há muito tempo, garotinho, não vi uma cobrança de falta tão perfeita quanto essa do Nico De La Cruz. Foi no ângulo superior direito do goleiro Ronaldo, que na hora da cobrança ensaiou um passo pro canto esquerdo, mas a bola foi pro outro lado. E aí não tinha o que fazer. Muita gente pergunta porque às vezes vão dois ou até três jogadores na hora da falta. É justamente pra isso, pra confundir o goleiro. Ele não sabia se armava a barreira pro Léo Pereira ou pro De La Cruz. Ele armou de um jeito, esperando a cobrança no canto esquerdo, e ela foi lá no canto direito, no ângulo. Que golaço! O primeiro do De La Cruz com a camisa do Flamengo, do jeito que a nação gosta, de falta. 1-0 Mengão, garotinho. Apolinho, há muito Flamengo não tinha cobrança desse tipo, hein? Eu esperava que o De La Cruz fizesse esse gol, porque ele tem retrospecto favorável em cobranças de faltas. E bateu muito bem, bateu a Lazio. É verdade, bem lembrado. Galinho batia também assim, lá no ângulo. De La Cruz, será que ele vai ganhar moral a partir de agora? Vai ser o batedor? Ah, duvido que não. Quem é que barra? Só que aí tem o Arrascaeta que bate e o Léo Pereira também, né, garotinho? Tá farto agora. Mudou. Mas se ele no River Plate era o cobrador na seleção uruguaia também, eu acho que o cara é do ramo, hein? É do ramo. Com certeza é do ramo. E valeu muito pra isso. 16 milhões de dólares, né, garotinho? É verdade. Mudou. Saiu um dos uruguaios, Alejo Cruz, número 7, para a entrada do Luiz Felipe, para o técnico Jorge Obinha e também o Emílio Faro recomporem lá o sistema defensivo do Atlético Goianiense, garotinho. Sérgio Loureiro, grande sonoplasta em Petrópolis, comemora o gol. O Serginho Maracanã, da Flavetran, também vibrando. A bola volta a rolar de novo agora com De La Cruz tocando na ponta direita. Luiz Araújo pegou, tenta partir para dentro no primeiro. Ainda Luiz Araújo tenta patinar, vai mais três, vamos até 11 minutos, até 56, ainda De La Cruz rolando, deixou no meio, chegou com o quarto da zaga, a bola vem para Luiz Fernando pela ponta esquerda, tenta contra-ataque pelo Atlético Goianiense, a bola escapou e vai para fora pela linha de lado, arremesso, volta em Coelho. Ele deu um arremesso, mas ficou sentindo. Luiz Fernando levou a pior, leva a mão ao tornozelo direito, agora cai no gramado e aguarda o atendimento. Jogo paralisado. Se der mole, esse primeiro tempo acaba só depois do jogo do Botafogo. Flamengo 1-0, placar Açaí Atacadista. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite. Garotinho, o número 3, Adriano Martins, também foi premiado do Atlético Goianiense com cartão amarelo. Adriano Martins levou Juliano Romão. Também
Além dele, nós tivemos o Haldney com outro amarelo, é o terceiro, além da expulsão do Jorge Obinha e do Alex. É muito cartão amarelo, além de dois vermelhos no primeiro tempo. Somente no primeiro tempo, cara. A bola atrasada pro goleiro Ronaldo. Ronaldo bate forte na frente, tenta na ponta canhota, correu, recolheu por lá o camisa número 11, Luiz Fernando, tentou driblar, não passou, houve falta. Quase deu a falta do Ayrton Lucas, o Sérgio. Ayrton Lucas se constituindo até aqui no grande jogador na marcação, não dando moleza ali pro setor de ataque ofensivo do Atlético pelo setor esquerdo. Houve a falta, quase no finalzinho, tem ele lá, o dono do time, Shailon com a 10, faz a cobrança. Setor esquerdo de ataque, vai lá, garotinho. Assim o plano do Rio, sua saúde em primeiro lugar. Flamengo 1-0, gol do De La Cruz cobrando falta. Quem vai cobrar é Shailon pela ponta esquerda, pelo Atlético Goianiense. Todo avançado neste momento, todo avançado, tá lá o time de vermelho e preto e a galera do Flamengo tá comemorando até agora o gol de falta cobrado pelo De La Cruz. Vai bater Shailon para dentro da grande área, tá preparado, tá esperando o apito do árbitro André Luiz Schettino, o cara todo enrolado de Minas Gerais. Apitou, bateu o Shailon pelo alto para a cabeçada, cortando a zaga. A emendada era do Maguinho. Tenta o Flamengo contra-ataque com Luiz Araújo. Ninguém perde. Apareceu, foi dominado o primeiro. Uma furada do Ayrton Lucas, cruzamento da ponta esquerda, bola pelo alto na área. Cortou Vinha, pega no rebote. De La Cruz virando para o peito do Vinha. Vinha trouxe para o terreno. Vai mais, garotinho. Disparou pela ponta esquerda, entregou bola. Agora na ponta canhota. Pra Cebolinha tenta bater pra dentro, sai da ponta pra meia, ainda Cebolinha prende, apita o árbitro final do primeiro tempo. Um gol do De La Cruz de falta. 0. Chamando Marcos Coelho e Sérgio Guimarães. É, o Ayrton Lucas ainda faz algumas ponderações com a arbitragem, mas é bem verdade que nesse momento os jogadores do Atlético Goianiense terão mais assunto para tratar com o árbitro. O fato é que o saldo no lado do Flamengo é positivo, 1-0 de vantagem no marcador e um atleta mais em campo. Esse foi o primeiro gol do De La Cruz com a camisa do Flamengo. Ele não marcava desde o mês de dezembro pelo River Plate na final da Supercopa Argentina, quando também fez um gol de falta. Então, os últimos dois gols do De La Cruz por clubes foram de falta, um gol no ângulo que o goleiro Ronaldo olhou e não vai sair na foto no jornal de amanhã, Sérgio Guimarães, porque ele não pulou. É, e os jogadores do Atlético Goianiense, Coelho, estão saindo e reclamando muito e dizendo que estão jogando contra o Flamengo e contra o árbitro. Claro, evidente, sobre a questão envolvendo a expulsão primeira do Jorge Obinha, do técnico Jair Ventura, no oitavo campeonato brasileiro do Jair Ventura, e também do quarto zagueiro Alex, expulso. O Atlético Goianiense não jogava no estádio Serra Dourada desde 2022. Se o Flamengo está sentindo o beach soccer, que é o gramado do Serra Dourada, o Atlético Goianiense também está sentindo. Voltando na Rede Tupi de Rádio, em todas as plataformas digitais, o fenômeno do rádio esportivo do Brasil. Ontem, daqui a pouquinho tem um show do intervalo com André Ribeiro Dinâmico, a palinha do Apolinho e o jornalismo da Tupi sob o comando da Márcia Pinho, em ação, girando o placar. Alô, Vinícius Gama. Garotinho, Campeonato Brasileiro, primeira rodada, primeiro tempo encerrado em São Januário. Vasco vai vencendo o Grêmio por 2-0, gols do atacante David e também do volante Matheus Carvalho. No Itaquerão, Corinthians e Atlético Mineiro vão empatando 0-0. No Galo, Batalha, volante acabou sendo expulso. A Arena da Baixada, o Atlético Paranaense vai vencendo o Cuiabá por 3-0, gols de Pablo Canóbio e também do Léo Godoy. Bola rolando no Mineirão, um minuto de jogo, Cruzeiro e Botafogo vão empatando 0-0, 6:30, Barradão tem Vitória e Palmeiras. Ontem Atlético, o Inter de Porto Alegre venceu o Bahia por 2-1, Criciúma e Juventude 1-1, Morumbi e Fortaleza 2-1 no São Paulo e no Maracanã, Fluminense 2, Bragantino também 2, garotinho. Valeu, agora eu quero fazer um apelo ao prefeito Eduardo Paes, ao secretário municipal de Meio Ambiente.
ambiente. Não sei se é Tainá de Paula, seu Sérgio Cavalieri, quem é morador do Lúcio Costa na Praia da Barra da Tijuca, sabe que há 30 anos existe um jardim cuidado pelo Dragão Fly, ali entre o posto 5 e o 6, homenageando Ayrton Senna, com banquinhos para os idosos, cadeirantes, crianças apreciarem, principalmente contemplarem o pôr do sol. E não é que a prefeitura intimou a destruir esse jardim e acabar sob pena de uma multa violenta. Aí os moradores se reuniram, fizeram um apelo exatamente para eu chegar aqui e apelar ao prefeito Eduardo Paes. Num ano de eleição, acho que esse é gol contra. De repente, tem no time dele e eu chutando para trás. Mas de qualquer maneira, está feito o apelo aí, com uma ideia sensível a todos os apelos de moradores da Barra. Aí, prefeito Eduardo Paes, o apelo é: o jardim da Praia da Barra não pode desaparecer. Eu vou rolando a bola, galera. 5:03 da tarde, a bola não para. 5:03 no Rio de Janeiro, intervalo de jogo, 1 para o Flamengo, 0 para o Atlético Goianiense. Aqui na Tupi tem informação e tem também opinião. Vamos lá, sair atacadista para quem tem mania de economia e só pensa em preço baixo, tipo você. No atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite! Cuide da sua saúde e de quem você ama com produtos de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. Esse jogo tá rápido, igual a ganhar com a BetSpeed. Faça a sua aposta. Paga a BetSpeed. Assim, saúde, 35 anos cuidando de você e da sua família. Com você, Vinícius Gama. O André, agora 4 minutos do primeiro tempo. Mineirão, Cruzeiro vai empatando com Botafogo, 0-0. Intervalo de partida em São Januário, confirmando o Vasco vai vencendo o Grêmio por 2-0. Gols de David e também do Matheus Carvalho. E nas outras partidas, Itaquerão, Corinthians e Atlético Mineiro 0-0. E na Arena da Baixada, o Atlético Paranaense vai vencendo o Cuiabá pelo placar de 3-0. No Mineirão, Botafogo abre o placar 1-0 para cima do Cruzeiro. E André, o Bayer Leverkusen, confirmando, goleou o Werder Bremen por 5-0 e conquistou pela primeira vez o campeonato alemão, quebrando aí a sequência de 11 títulos seguidos do Bayer de Munique, André. Muito bem, Gastrogel 3 em 1, na defesa da Zia, acidez e gases. Vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco se persistirem os sintomas. Médico deverá ser consultado. Leia a bula. Material elétrico e hidráulico é na Diba. Visite a loja Recreio. Avenida das Américas, 17701. Ou compre pelo zap 3312-3900. Diba, o melhor pelo menor preço. É isso, André. Confirmando, Tiquinho Soares, 5 minutos do primeiro tempo, Botafogo 1, Cruzeiro 0. Muito bem, chegando as faturas, faz que nem os boletos sempre vença. O Sinaf tá pago? Sinaf Seguros, 0800-702-9930. Só na Liga de 5G, você recarrega e ganha desconto no app Zé Delivery. Recarregue seu time pra top, baixe o app e aproveite. 5:05, já a gente volta com a opinião de Washington Rodrigues sobre o primeiro tempo de 1 para o Flamengo, 0 para o Atlético Goianiense. Super Futebol Tupi, Team 5G. Futebol com bebida gelada é a combinação perfeita, não é? E quem é Team Pré-Top ganha desconto no app Zé Delivery quando recarrega. Primeiro, você faz uma recarga no seu Team Pré-Top, você vai ter desconto em bebida gelada, muita internet e outros benefícios. Depois, é só baixar o app Zé Delivery e resgatar o desconto de R$15 na hora da compra. Pronto, já, sua bebida gelada tá chegando? É muito fácil, né? Então, bora colocar mais diversão no seu dia com a Team. O jogão do seu time vai ficar ainda melhor. Tá esperando o quê?
faça logo sua recarga do Tim Pré-Top e aproveite. Se você ainda não é Tim, venha logo para líder em 5G no Brasil. Tim, imagine as possibilidades. Saiba mais em tim.com.br/ desce uma recarga. Beba com moderação. Ação destinada a maiores de 18 anos. Super Futebol Tupi, Tim 5G, no comando. 17 horas e 7 minutos, 5 e 7, chegou a hora de opinião aqui da Tupi. O que, é que ele achou do primeiro tempo de Mengão 1-0 para o Atlético Goianiense? Está chegando o comentarista de 13 Copas do Mundo. Olha, não foi o primeiro tempo espetacular, mas começou bem. Né, uns 10, 15 minutos de boas ações, depois teve uma queda, a partir do momento em que o árbitro começou a fazer as suas lambanças. A primeira delas foi expulsar o Jair Ventura, técnico do Atlético Goianiense, né, porque ele reclamou. Isso era, imagina o Sampaoli quando reclamava, pulava, dava cambalhota, os caras toleravam. Agora o Sampaoli reclamou. E até com razão, porque o árbitro é confuso. E o Jairzinho levou o cartão amarelo. O detalhe desse lance é que o Tite se meteu numa chamada para protestar a favor do Jairzinho. Ele concorda que houve um exagero do árbitro, mas ele não tem que se meter nisso, é até que do Flamengo. Deixa lá o pau comer do outro lado e acabou. Tem que se meter. Ah, mas quer fazer coisa. Não, politicamente correto, foi a favor do companheiro e tal, do treinador. Enfim, era para ele ser expulso também na mesma hora, porque ele foi duro também nas suas considerações a respeito da falha do árbitro. Então foi a primeira delas. Depois ele expulsou um outro jogador do time do Atlético Goianiense, o Alex. Uma falta que foi uma falta de jogo. Aí entra aquela idiotice que os caras recomendam, né? As chances claras e manifestas de gol, essas babaquices. Não houve nada disso, foi uma falta. Era só marcar a falta e acabou. E com 10, com 11, com 12, com 15, o Atlético levaria o gol que o De La Cruz bateu no finalzinho do primeiro tempo. Com tal precisão. E poderia ter dois goleiros que não pegavam. Então a falta foi colocada onde a cruz já dorme, no ângulo. E o Flamengo venceu por 1-0. É culpa da arbitragem a vitória do Flamengo? Não. A falta existiu. A pena não era falta para expulsão. Mas a falta foi bem marcada. E ele bateu a falta e fez o gol. Flamengo está ganhando de 1-0. Flamengo não jogou mais uma vez uma boa partida. O lado direito piorou. O Ayrton Lucas está jogando uma boa partida. Ele procura se virar dentro das suas possibilidades, invertido para jogar com o lateral direito. Joga com o lateral direito, marca bem, segurou bem ali o setor dele, só não está saindo para o apoio. E com isso, mais uma vez, o Luiz Araújo não jogou. Teve uma jogada que ele tentou fazer, fez uma lambança, não deu em nada. E foi o que aconteceu. Então o Flamengo joga o tempo todo com Cebolinha. E o Cebolinha não consegue achar o Pedro. Quando ele consegue abrir, ele sai da esquerda, abre com o pé direito para o meio. A bola se oferece para o chute, ele manda a bala. Só que ele pega muito embaixo da bola. Quando você chuta, você joga uma pelada, por exemplo. Você vai chutar. A inclinação do seu corpo para frente direciona a bola para onde você quer chutar. Se você chutar e inclinar para frente, dificilmente a bola vai subir. E você pegando na cara da bola e não embaixo da bola. Se pegar embaixo da bola, ela sobe invariavelmente. Mas a inclinação do corpo para frente e a batida na cara da bola mandam a bola onde, por exemplo, o De La Cruz mandou.
A forquilha lá e fez o gol. Mas o Cebolinha, em cada 10 tentativas, ele erra 9, porque ele bate embora, embaixo da bola e o corpo inclinado para trás. E a bola invariavelmente sobe. E com isso o Flamengo venceu por 1-0 no primeiro tempo, mas não foi o primeiro tempo do sonho de ninguém. E agora, ainda por cima, pega o segundo tempo, com a vantagem de um gol e o adversário com um jogador a menos. Quer dizer, o árbitro foi confuso, prejudicou o Atlético Goianiense de forma clara, não teve, errou na expulsão do Jairzinho, errou na expulsão do rapaz, né, enfim, acabou se complicando todo. Não é que ele queira prejudicar o Atlético, favorecer o Flamengo, é a ruindade. O problema da arbitragem brasileira é que os caras são muito ruins, pô. E aí sobrecarregam esses caras muito ruins de uma série de obrigações paralelas que não tem nada a ver com a regra, são penduricados da regra, né? E aí o cara fica confuso, sabe se faz, se não faz, acaba se perdendo, se enrolando todo como ele fez. Primeiro tempo ele foi o pior em campo, sem dúvida alguma, o hábito da partida. E o Flamengo conseguiu vencer por 1-0 sem jogar uma boa partida. Está ganhando de 1-0, o jogo não está resolvido, mas a vantagem agora é muito grande porque tem um jogador a mais. O Flamengo tem que saber tirar partido disso, tem que fortalecer, equilibrar os dois lados do campo. Não sei de que forma, se botar o Bruno Henrique de uma vez para tentar equilibrar os dois lados do campo, ou segurar esse 1-0 e tentar aumentar o desespero do adversário, que pode acontecer também. Foi assim que eu vi. Valeu, Apolinho. Washington Rodrigues, 5:13, 5:13, futebol é aqui na Tupi. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esportes? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. E tira o primo super drink, deliciosos sabores de frutas, cafeína, vitamina B e zero açúcar. Energia com sabor e saúde. Altese Peças Automotivas, a maior rede de autopeças do Rio. Na Altese, a peça mais importante é você. Temos movimentação de mudanças, turma. Somente do estado do gramado, André. Ainda pouco o gerente de futebol do Flamengo, o Luiz Carlos Azevedo, ele foi ao gramado e reclamou ali de um buraco, foi feito uma obra, podemos assim dizer, e tem um calombo. Uma situação perigosa para qualquer jogador, muito perigosa. Enfim, o Bruno Henrique está vindo aí, já eu te confirmo quem sai. Agora, é realmente uma situação constrangedora no campo de defesa do Flamengo, um pouco para a direita. Valeu. Tá mudando, hein? Vamos lá. Tá saindo o Haldney, número 8, tá vindo conhecido Johnny Gonzalez, ex-Fluminense, camisa número 21 no Atlético Goianiense. Dinâmico. Vem aí o segundo. Quem sai? Cebolinha. Saiu Cebolinha com a 11, entrou Bruno Henrique com a 27. Agora vai. Vamos. Vem aí o segundo tempo eletrizante para Flamengo e Atlético Goianiense. Ele está de volta. Ele que é o maior fenômeno do rádio esportivo no Brasil. José Carlos Araújo. Voltei depois do show do intervalo que o dinâmico André Ribeiro comandou com a palinha do Apolinho. Primeiro tempo de Flamengo, um gol de La Cruz de falta. Atlético Goianiense 0. Atlético jogando com 10 jogadores. Foi expulso Alex e também o técnico Jair Ventura Filho. São 5:15 da tarde em Goiânia. Sol de fora, faz calor, o gramado muito irregular. Tentaram corrigir, inclusive, onde estava a irrigação, um buraco tremendo. E vamos ao segundo tempo, galera. Gramado quase que todo ocupado pela sombra agora. O Bruno Henrique entrou no lugar do Cebolinha e o Johnny Gonzalez, que foi do Fluminense, entrou no lugar do Haldney. E a bola tá rolando no Serra Dourada.
Buscava a jogada pela ponta direita. Luiz Araújo foi derrubado. O árbitro para e marca a falta. Os gramados são a grande preocupação do futebol brasileiro. Começando o brasileiro, o Serra Dourada sempre teve tradicionalmente um gramado perfeito. Está nessas condições. Imagina os demais estádios pelo Brasil, hein, Apolinho? Com certeza, rapaz. Parece tão simples para quem sabe fazer, né? Aí o Texas diz assim: eu prefiro tapetinho. Tapetinho é melhor. Aí tem que segurar. Nunca chutou uma bola na vida dele. Nem no tapete? Nem bola de papel. Nem bola de papel. Olha o tiro de meta, o goleirão bateu para frente, o Ronaldo. A bola é respondida agora pela meia Luiz, ainda Pedro. Pedro virando na ponta esquerda. É o Bruno Henrique atrasando para Dela Cruz pelo time do Flamengo. É o Mengão do Bochecha, de São Gonçalo para o mundo. Bola devolvida para Bruno Henrique pela ponta esquerda. Dominou, girou, atrasou para Dela Cruz, vai para a entrada da grande área. Apontou, atirou, fraquinho, a bola foi para fora. Mandou mal, Sérgio. É de muito longe, né? Riscou, a bola foi para a linha de fundo sem nenhuma preocupação para o goleiro Ronaldo. Flamengo vence 1-0 e o placar é Sinaf Seguros. Tem novidade no time pré-top, só na Líder em 5G. Você recarrega e ganha desconto no app Zé Delivery. Saiba mais em team.com.br/desce-uma-recarga. Garotinho, no banco de reservas o Cebolinha está fazendo tratamento com gelo no tornozelo direito. Teve um lance no primeiro tempo que ele foi atingido ali na região pelo Haldney, inclusive ficou uns 2-3 minutinhos em campo recebendo atendimento. Já está com gelo no banco de reservas, garotinho. Aí o detalhe do Marcos Coelho aqui no futebol Super Futebol Tupi Team 5G. Flamengo 1-0, gol do Dela Cruz cobrando falta depois do jogo. Você tem a palhinha do Apolinho e tem a segunda etapa de Botafogo e Cruzeiro. Aproveita para gerar o placar do Vasco, do Botafogo. Alô, Vinícius Gama. Garotinho, São Januário, 6 minutos segundo tempo. Vasco sem alterações, vai derrotando o Grêmio por 2-0. E no Mineirão, 19 minutos primeiro tempo, com gol do Tiquinho Soares, o Botafogo vai vencendo o Cruzeiro 1-0, informando o Super Drink Premium. Aqui tentava o time do Atlético pela ponta direita. Correu demais Johnny Gonçalves. A bola vai para fora pela linha de fundo, tiro de meta para o Flamengo bater. Cuide da sua saúde, de quem você ama, com produtos de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. São 3 minutos de jogo no segundo tempo. Flamengo 1-0, Dela Cruz na cobrança de falta. Que cobrança perfeita, galera. Lembrando que ontem no Maracanã, Fluminense 2, 2 gols do Lima, Bragantino 2, Sacha e Thiago Bombas. O Penido transmitiu com a palhinha do... Aliás, foi o Rafa Bravo quem transmitiu com a palhinha do Del Aranha. A bola volta de novo pela ponta canhota. Tenta agora o Fluminense. Pela meia esquerda, procurava o Flamengo pressionando, tocando bola, ainda virada agora para Fabrício Bruno. Olha o gol. Garotinho no Mineirão, 19 minutos do primeiro tempo, empata o Cruzeiro. Lucas Silva, Cruzeiro e Botafogo, 1-1, informando o time. Olha o Mengão de novo. Bruno Henrique da ponta esquerda cruzou, cortou na cabeçada o Adriano. A bola foi lançada longa, chega primeiro protegendo o Léo Pereira, lateral que favorece o time do Flamengo para fazer a movimentação. Esse jogo tá rápido, igual a ganhar com a Betfeed. Faça a sua aposta, paga Betfeed. Galera ligada no YouTube da Tupi, Renato Morbeck, João Oliveira, Arleison Monteiro, Davi Silva, se inscreva no canal da Tupi no YouTube e receba seu nome aqui. Ouça seu nome aqui. Voltou de novo pela ponta garota, tenta o cruzamento do Vinha, bateu na zaga, a bola ganha pela linha de fundo, escanteio que favorece o Flamengo. Tá ligado, Sérgio? Obrigado. Na jogada do Vinha ali pela esquerda, desviou, a bola bateu ali no zagueiro, foi pra linha de fundo, escanteio que favorece o time do Flamengo. Vem aí Dela Cruz na cobrança. Preparado Dela Cruz, autor do único gol até agora. A cobrança de falta foi aos 30,
51 do primeiro tempo. Ele bateu para trás, a bola vem de Vinha agora. Arrascaeta para Vinha, penetrou, lançou pelo alto na área. Era pro Pedro, cabeceou, Léo Pereira para trás, defendeu o goleiro Ronaldo. Depois de bater no pé do companheiro, o Sérgio. No detalhe, o Atlético Goianiense vai pro ataque, garotinho. Vai agora com o Luiz Fernando, tentou no comando. Chegou Ayrton Lucas primeiro, tocou a bola, houve falta do Luiz Fernando. Tá certo. Tá certo, Coelho. É, ele realmente fez a carga por trás, sai reclamando. Ganhou na experiência. É só Ayrton Lucas, se colocou entre a bola e o atacante do Atlético Goianiense. 1-0 Flamengo, placar Medi Levenson. E disseram o prêmio Super Drink. Deliciosos sabores de frutas, cafeína, vitamina B, zero açúcar, energia com sabor e saúde. Girando, girando, Vinícius Gama. Garotinho, 22 minutos do primeiro tempo. Mineirão, Cruzeiro e Botafogo vão empatando por 1-1. 9 do segundo tempo, São Januário. Vasco 2-0 para o Grêmio. O Atlético Paranaense segue vencendo o Cuiabá 3-0, informando o time. Olha aí, 5:22 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera. Jogados 39 para terminar. Olha o Mengão de novo. Luiz Araújo cruza, bate na zaga. A bola vem para Ayrton Lucas, dominou pela direita, empurrou no comando, entregou para Léo Pereira, bateu no capricho para Vinha pelo bico esquerdo da grande área. Devolveu para Léo Pereira, pressionando o Flamengo. O Mengão da Milena Ciribelli. Voltou Léo Pereira, atrasando a bola, deixando para Pulgar. Pulgar acionou Fabrício Bruno, aluga meu campo. O time do Atlético Goianiense joga com 10. Foi expulso Alex no finalzinho do primeiro tempo. Bola tocada de Luiz Araújo, é para Dela Cruz, girou, trabalhou, prendeu pelo comando, bateu de tribela, é para Léo Pereira, recolheu, tenta caminhar na entrada, Argandiera tabelou para Pedro, Pedro clareou, apontou, atirou, bateu na zaga, a bola volta, Ayrton Lucas de novo, agora para Dela Cruz, ajeitou, tenta emendar, bateu rasteirinho errado, corta Juliano Romão, e é, sofre agora uma falta o Dela Cruz, mas o árbitro não deu, Sérgio. Não, não deu, deu apenas lá lateral que favorece o Atlético Goianiense. Tá 1-0 Mengão, placar Bet Nacional. É, galera, aqui 1-0. O Vasco da Gama vai ganhando por 2-0 em São Januário. E o Botafogo em Gama. Jogo equilibrado, garotinho. Agora vamos chegando a 24 do primeiro tempo. O Botafogo vai empatando com o Cruzeiro 1-1, Tiquinho Soares. O Cruzeiro empatou logo depois 1-1. E o Corinthians vai empatando em casa com o Atlético Mineiro 0-0, informando assim saúde. E olha o Mengão de novo, tentava pelo meio, cortou o Maguinho, Maguinho virando, logando na ponta direita. É boa bola pra Shailon, faz a enfiada, carimba na zaga, ela vai pela linha de lado. Gastrogel 3-1 na defesa das Ias, acidez e gases, vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. Seu uso pode trazer risco. Se persistirem sintomas, médico deverá ser consultado. Leia bula. Alô, Alexandre França, presidente da Mediquímica em Juiz de Fora. Aquele abraço. Alô, Macilon Araújo. A bola é virada de novo, agora na linha de zaga. Parte pro contra-ataque Luiz Felipe. Luiz Felipe conduziu, tenta quase pela zaga, não deu, ajeitou, bateu, tentou no comando, ele ataca, a bola é cabeceada, vai para trás, defendeu o Coelho. Tive a sensação até que o Vinha conseguiu se antecipar, desviar de cabeça para facilitar a vida do goleiro do Flamengo, que vai ao ataque, garotinho. Vinha agora por intermédio do jogador que é Arrascaeta. Ele é pressionado, toca para Vinha, Vinha atrasando a Léo Pereira. O gramado ficou mais castigado agora. Tenta tocar a bola agora Fabrício Bruno, pisoteado demais, empurrou na ponta direita para Luiz Araújo. Deu a primeira quebra de asa, a segunda ele garimpa, chegou, recuperou Luiz Fernando, atrasando a bola, veio agora para Juliano Romão, voltou para Luiz Fernando, de cabeça, mata no peito, Pulga, deu limpo, atrasando Ayrton Lucas, mais atrás agora para o domínio de Fabrício Bruno, no grande círculo, Arrascaeta, é o Mengão do José Augusto, a voz mais romântica da MPB, tentava pelo comando, Vinha, foi falta, parou, o árbitro marcou. Sérgio Guimarães. Três jogadores caídos, rapaz, dois do Atlético e mais o jogador da equipe do Flamengo, Pedro, num choque triplo ali, o jogo tá parado, Mengão 1-0, golaço de Dela Cruz. Chegando das faturas, faz que nem os boletos, sempre vença. Aí o Pedro Bogão pergunta, o Sinaf tá pago? Sinaf Seguros 0800-702
99:30, 5:26 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera! 10 das jogadas, 35 para terminar. E o placar no Serra Dourada. Um gol do De La Cruz de falta no primeiro tempo. 0. Aqui. A Rádio Líder. Jogo tá parado. Flamengo 1-0. Apolinho, qual é dessa parada, hein? Eu esperava que o Flamengo voltasse logo imprensando o adversário, que agora tem um jogador a menos, sobretudo com a presença do Bruno Henrique, para forçar as jogadas pela velocidade que ele tem, facilidade de drible, de arremate, presença na área, por exemplo, nas bolas cruzadas, para o cabeceio, para o gol. Mas o Flamengo está botando o jogo no banho-maria. Isso é um perigo, porque o adversário pode, de repente, lá meter um gol, aí se entrincheira, aí cria uma dificuldade. Galera ligada no Instagram do Garotinho: Jair Merlin, Alan Rissato, Alan Tavares, Cláudio Regis. Quero ouvir o seu nome na transmissão. Mande o seu recado no Instagram. 1-0 ganha o Flamengo no Mineirão. O Botafogo vai empatando com o Cruzeiro 1-1. O Penido está transmitindo esse jogo. Primeiro tempo na Nova Brasil FM 89,5. No segundo tempo, você vai acompanhar. Acompanhar aqui na Tupi 96,5. E ainda tem o Vasco da Gama em São Januário. O Vasco da Gama está enfrentando o Grêmio, está ganhando por 2-0. É no canal do YouTube, no aplicativo, que Ciro Neves está transmitindo com o Heraldo Leite comentando. Olha o Juliano Romão, tentou a bola agora para Luiz Fernando, botou bola, a bola devolvida, correu o Juliano Romão, que evitou a saída, trocou de caneta quando ele lançou pelo alto, a bola subiu, defendeu o goleiro o Rossi. E ele tem pressa em sair jogando. O Coelho. É, só que o Flamengo não tá armado no ataque, aí ele valorizou um pouco. O fato é que subiu mais que todo mundo, fez a defesa com segurança, sem dar rebote. O Rossi. 1-0 Flamengo, placar a sair atacadista. Olha você aí o gol. Garotinho, 28 minutos do primeiro tempo no Mineirão. É virada do Cruzeiro. Meio-campo, Arthur Gomes. Cruzeiro 2, Botafogo 1. Informando Super Drink Premium. É, galera, Botafogo é aquele negócio, tá indo tão bem e de repente acontece a virada. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esporte? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. E aí, tem gente na linha, soltando a sua voz no WhatsApp 980-1888-80. Solte a sua voz. Alô, garotinho, alô, Apolinho, alô, Super Rádio Tupi, aqui quem fala é Eric da Front de Nova Friburgo. Esse ano não vai ter para ninguém. É Flamengo campeão de tudo. Abraços. Outro Eric, a galera de Nova Friburgo. Aquele abraço. Olha a bola atrasada, longa, longa. É pro goleiro Ronaldo, vai sair jogando pelo time do Atlético Goianiense. Ele bate de caneta direita, tenta no campo contrário. A bola passa por todo mundo e vai saindo pela linha de lado. Gente que se liga na gente. Doutor César Medeiros, torcida do Flamengo, é cirurgião, é cardiologista, intervencionista, é o Pelé do cateterismo. Alô, doutor César, Flamengo tá ganhando por 1-0. Sai jogando o Fabrício Bruno, domina a cabeça do grande círculo, deixa para De La Cruz, tenta virar jogo, devolveu agora para Fabrício Bruno, é o Mengão do Fernando Gabeira, voltou bola, Alê Pereira, ultrapassou a metade do campo, pintou no campo contrário, na esquerda, para Bruno Henrique, ele não consegue correr por ali, a bola devolvida, outra vez para Léo Pereira no comando, até De La Cruz, autor do único gol até agora, rasteirinho na ponta direita, a Luiz Araújo, ainda Luiz Araújo, descolou jogada para Léo Pereira. Léo Pereira bateu, levantou, tentou na ponta direita, a bola longa demais, dominou Zé Luiz Araújo, era difícil, ele chegou, lançou pelo alto, cabeçada, Rascaeta cortou a zaga, a bola vai para fora, certo? É, méritos ali para o Luiz Araújo como um autêntico ponta direita, não deixou a bola sair e ainda conseguiu a recuperação para fazer o lançamento, escanteio que favorece ao time do Mengão. Arrascaeta vem aí, garotinho.
vai lá o capitão do Flamengo, camisa 14, ele que vai bater pra dentro da grande área. Flamengo 1-0, bateu pelo voto cabeçada, Léo Pereira por cima. Garotinho, a bola foi lá na rede, lá em cima, hein? Garotinho, no Mineirão, a bola bateu na mão do jogador Arthur Gomes, portanto, gol do Cruzeiro acabou sendo anulado, segue Botafogo 1, Cruzeiro também 1, garotinho. Portanto, anulado o gol, ainda bem pra galera do Botafogo. Aproveita, Gama, vamos girando o placar do domingo. Vamos lá, em São Januário, partida no segundo tempo, segue Vasco 2-0 para a equipe do Grêmio. Corinthians e Atlético Mineiro 0-0 e o Atlético Paranaense Arena da Baixada segue vencendo Cuiabá 3-0, informando o time. Material elétrico e hidráulica na Diba. Visite a loja Recreio, Avenida das Américas 17.701. Ou compre pelo zap 33 12 39 00. Diba, o melhor pelo menor preço. Voltou correndo pela canhota. Olha o Vinha, correu, tentou na ponta esquerda. A bola é cortada e vai pra fora. E ele reclama, Sérgio. Reclama que teria sido empurrado ali. O jogo, o lance meio confuso. O Flamengo vence pelo placar de 1-0. Gol de De La Cruz, golaço. Placar de material elétrico e hidráulico. Tem galo, o jogador do Atlético Goianiense caído ali, agachado. Parece que é o Maguinho, lateral direito, não é ele, não, Sérgio? E ele está sentindo ali o ombro, ele está reclamando de dores no ombro ali, por isso que o jogo está paralisado neste exato momento, garotinho. Apolinho, o Aston Rodrigues, Bruno Henrique entrou, mas quase não apareceu, hein? Até agora, não, também estou esperando, né? Eu esperava que ele entrasse aí, feito um foguete, e o foguete até agora o estupim não acendeu. Açaí Atacadista, para quem tem mania de economia só pensa em preço baixo, tipo você, no atacado ou no varejo, você enche o carrinho e economiza muito. Aproveite, gente que se liga na gente, Dr. Bruno Scarpellini, grande infectologista, na Barra da Tijuca. O Mengão tá ganhando por 1-0. Olha, Shailon pela ponta direita, prendeu a bola, tentou, tocou, é na meia, tentou por ali, Luiz Felipe, voltou para Shailon, quem corta, sai com a bola dominada, é o Arrascaeta. Antecipação foi do Adriano, Adriano pintou no campo contrário, virou para Luiz Felipe, outra vez na ponta direita para o Maguinho, lançamento pelo bom topo, área, cabeçada, entrou! Gol! Luiz Fernando, o zagueiro do Flamengo ficou paradão, Luiz Fernando subiu sozinho e botou lá no ângulo, empatando o jogo aos 17 do segundo tempo. Agora no placar, 1, Luiz Fernando, Flamengo, também 1. Detalhe, Coelho. O detalhe é que, tendo um atleta a mais em campo, o Flamengo comete uma falha coletiva. O Luiz Fernando, que não é dos mais altos, aparece no segundo pau para cabecear. Ele sobe, o Ayrton Lucas não sobe, fica pelo caminho, ou melhor, sobe pouco. E aí o camisa 11 do Atlético Goianiense coloca a bola no fundo da rede. Cruzamento foi do Maguinho, bobeira total do sistema defensivo do Flamengo. Agora tudo igual no Serra Dourada. 1-1, garotinho. O detalhe, Apolinho, bobeira ali na zaga, né, não? Eu cantei essa pedra. Eu falo, já mudei de bobeira, os caras empatam o jogo. Agora vai entrar lá. Agora vai lá atrás tentar entrar na defesa deles. Eles vão agora se fechar, botar duplo cadeado. Vai ser um pau com formiga pro Flamengo agora entrar na área deles. Galera, o Flamengo cede o empate com um detalhe. Para você que ligou agora, o time do Atlético Goianiense joga com 10 jogadores. Alex foi expulso aos 44 do primeiro tempo. Além do técnico Jair Ventura Filho, que também foi expulso. Garotinho, só um detalhe, não é o mesmo time, não é o mesmo adversário, nem a mesma competição. Mas contra o Milionários, o Flamengo também saiu na frente, tendo um jogador a mais em campo, e cedeu o empate. É um cenário, então, claro, guardado as proporções e comparações, mas é um cenário que se repete, garotinho. Olha o gol!
Garotinho diminui o Grêmio em São Januário. O zagueiro Gustavo Martins aos 22 do segundo tempo. Agora Vasco 2, 1 para o Grêmio, informando Super Drink Premium. O assim é o plano do Rio. Sua saúde em primeiro lugar. De plantão na Pé de Oliva, João Tata. Lembrando que o Apolinho cantou essa. Vai acontecer e aconteceu. Flamengo bobeou, o Atlético Goianiense com 10 jogadores foi lá e empatou. 5h36 da tarde em Goiânia. Apite comigo, galera! 20, 25 para terminar. O placar no Serra Dourada: Flamengo! 1 gol do Dela Cruz, 1 gol do Luiz Fernando. Líder no futebol, com a Litoral FM 94,5 em Cabo Frio, Rede Mania, Uberlândia, Araguari, região. O que houve com o Johnny Gonçalves aí, hein, Coelho? Ele sofreu uma falta do Ayrton Lucas, tentava avançar ali pela ponta esquerda, foi derrubado. É bem perto da linha lateral, na ponta canhota, para a cobrança. Se prepara ali o camisa número 10, o Shailon, homem da bola parada, somente um homem na barreira. Ela vai na área, o Atlético quer a virada, 1-1, placar Betspeed. Preparado o Shailon para a cobrança de falta pela ponta esquerda pelo time do Atlético. Todo o time da casa avançado. É lá pela ponta canhota, o gramado está muito castigado, mas muito castigado mesmo. Shailon, camisa 10, é quem vai bater a falta pela ponta canhota. Junto do costado da cancha, correu, bateu de curva na área, chegou cabeçada para fora. O Juliano Romão tava sozinho, desmarcado o Coelho. E ela só não foi no gol porque teve um desvio depois da finalização. Consequentemente, escanteio para o Atlético Goianiense na ponta esquerda. O jogo fica aberto, 1-1, placar Matt Levenson. Alô, João Tavares, que é o xará do meu companheiro, o Pelé da Central Técnica, João Tavares. O outro João Tavares está curtindo, com barba grande, bateu o Shailon pelo alto, vale a cabeçada, defendeu o goleirão. A cabeçada foi do Emiliano Cruz, o Coelho. É, mas o Rossi deu um sustinho, a bola bateu ali nos joelhos dele, ficou viva na pequena área, depois ele conseguiu fazer a defesa em segundo tempo. Jogadores do Atlético Goianiense reclamam pênalti. Juiz aponta para a marca do pênalti. Se ele está indicando o pênalti, é porque na hora da reposição do Rossi, algum jogador do Flamengo acertou o Luiz Felipe do Atlético Goianiense fora da jogada. Cartão amarelo para o Léo Pereira. O Léo Pereira, então, de acordo com a arbitragem, ele acerta o jogador número 13, Luiz Felipe, da equipe do Atlético Goianiense, e de fato acertou. Olha, o pênalti talvez mais infantil do ano, garotinho. É verdade, sem bola, diga-se de passagem. A bola dominada pelo goleiro e o Léo Pereira vai fazer uma falta dentro da grande área. Apolinho, jogador experiente, não pode fazer isso. Isso é pênalti, claro, não há o que discutir, não adianta reclamar. Não marcou não, né? Marcou, só tem um detalhe. O Luiz Felipe, primeiro, ele vai na direção do Rossi. E ele encosta no Rossi. Se por um acaso a arbitragem interpretar que esse encostão dele no Rossi foi passivo de falta, mas aí é outra questão. Agora, o fato é que o Léo Pereira, de forma injustificável, deu um blackout, foi só na direção do Luiz Felipe, do Atlético Goianiense, pênalti do Léo Pereira, que recebe cartão amarelo em cima do Luiz Felipe. Eu nunca tinha visto um pênalti como esse, garotinho. É verdade. Você sabe que o Ziraldo morreu dias atrás, o papai do menino maluquinho, e eu vendo esse hábito com todo respeito, mas tá me lembrando o personagem do Ziraldo, o menino maluquinho, Apolinho. É verdade, é uma arbitragem confusa. O lance do pênalti foi claro, agora ele não sabe se marca, não sabe se não marca, conversa com um, conversa com outro, é pênalti, é, marca. Não é, não é, manda tocar a viola. Não pode parar esse tempo todo aí para discutir. Shailon,
Shailon é quem vai bater pelo Atlético Goianiense. Agora o árbitro, o André Luiz Quetino, de Minas Gerais, vai lá falar com o goleiro Rossi. É aquele negócio, não pode tirar o pé daqui, não pode avançar. Se defendeu, vou mandar voltar. É, vai lá para a cobrança, Shailon, camisa 10. Vejam bem, com 10 jogadores desde o final do primeiro tempo, o Atlético empatou e agora tem a chance de virar. Passa à frente, preparado o Shailon para a cobrança de falta. É o pênalti, é o pênalti. Ele vai bater o Atlético Goianiense. O árbitro apita, autorizando a cobrança. Lá vem Shailon, adverte para não haver invasão. Correu o Shailon, apontou, atirou na trave. Na trave, no poste direito. No poste direito. Luiz Araújo busca a jogada de contra-ataque. Se manda, vai embora pelo Flamengo, virando o jogo. Agora para Vinhas, ultrapassa Vinha. Ainda Vinha, vai tocar. Tocou na canhota. Agora na esquerda, vem a bola. Agora Rascaeta, dominou, trabalhou dentro da grande área, saiu, virou o jogo, entregou para o Pulgar, lançou pelo botão na ponta direita, correu De La Cruz, evita a saída de bola pela ponta direita, está junto da linha de fundo, tocou bola para Pedro, Pedro de calcanhar para De La Cruz, deixou para Luiz Araújo, chutou, carimba na zaga, voltou, chutou, Pulgar, bateu na zaga, subiu, olha a cabeçada, Léo Pereira, vai para fora! A cabeçada foi do Vinha e levou a pior. O Vinha tá jogo parado, todo mundo desesperado, sangrando lá, os dois jogadores, o Sérgio Guimarães. Abriu a cabeça o jogador do Atlético Goianiense, que está caído nesse exato momento, não está nada bem, é grave. O Vinha apagou. E o Vinha parou também. A situação realmente é grave com os dois jogadores neste exato momento. E olha, parece ser uma convulsão, se for necessário. É um detalhe que a CBF divulgou essa semana antes do campeonato começar, né, Coelho? É, o caso de concussão cerebral permite uma substituição a mais. Agora, o fato, garotinho, o Vinha, ele caiu sentado e nitidamente, totalmente desorientado. De onde estava, o doutor Márcio Tanuri já entrou no gramado, já fez o gesto da substituição. É uma cena que os nossos ouvintes que não estão vendo, obviamente, podemos transparecer, é muito forte, porque o jogador Atlético Goianiense, Adriano Martins, já desce, Adriano Martins, jorrando em sangue. E o Vinha nitidamente sem entender onde está. Então o jogo paralisado. Resta saber se o atendimento à beira do gramado será suficiente ou se eles vão precisar de ambulância, garotinho. É o detalhe, lamentavelmente, com um choque muito forte. O Vinha ainda está sentado. O Adriano Martins. O Adriano está se recuperando. Pintou lá. O cartão vermelho, quando surge o cartão vermelho, é porque pode ser feita uma substituição, independente das outras substituições que tenham feitas ou a que poderá ou poderão ser feitas. É parte do regulamento para esse campeonato brasileiro, garotinho. A regra nova, garotinho, só para contextualizar, então a partir de agora, tanto o Flamengo quanto o Atlético Goianiense podem fazer a sexta substituição caso esses dois jogadores sejam substituídos ao novo protocolo da concussão cerebral, que já tinha acontecido na última Copa do Mundo e agora está também dentro do campeonato. E o Vinha, garotinho, nitidamente não sabe o que está acontecendo. Ele está parado, perdidão. O jogador do Atlético, o Adriano Martins, já está se recompondo. Agora o Vinha está perdidinho. É, o Vinha ainda está sendo lá, vai ser retirado agora. E o Adriano já colocou aquela touca devido ao grande sangramento. Ele logo foi estancado e ele está com a touca protetora, né, Sérgio? Esse é o detalhe, garotinho. E o Vinha, nesse momento, está sendo retirado. Como disse o Coelho, ele está sem imagem, sem som, levou a pior, está desnorteado. E o cartão vermelho foi necessário para que haja uma substituição. O Adriano Martins está com a touca, ainda está sentado também, mas está em observação. Me parece de longe que também não está ainda entendendo o que está acontecendo, não, hein, Coelho? Está achando que é o intervalo da final do Campeonato Goiano, garotinho. Rapaz, a Polícia, um lance é chocante, né?
de extrema violência, né, rapaz? Eu defendo que deveria haver um equipamento de proteção para a cabeça, como alguns goleiros pelo mundo usam, né? Porque só a cabeça que não tem nada que oficialmente a proteja, né? E um choque de cabeça cada vez mais frequente acaba sendo grave, como nesse caso. E o jogo ainda não foi reiniciado devido a esse lance de cabeça entre o Vinha e o Adriano. Enquanto isso, eu anoto aqui no YouTube da Tupi: Cláudio Lima, Rosenil da Terra, Camille Almeida e Haroldo Lima. Haroldo de Lima, se inscreva no canal da Tupi no YouTube, galera. Escanteio, Adriano já está recuperado, lá fora do campo, ainda não voltou. Escanteio que favorece o time do Flamengo. Vamos lá ver. Entrou alguém no lugar do Adriano? Não, né? Vai entrar agora o número 14, Pedro Henrique. Número 14, Pedro Henrique, entrando na vaga do Adriano Martins, camisa número 3, vai subir a placa nesse exato momento para que seja feita a mudança no Atlético Goianiense. Tem mudança no Flamengo também, né, Coelho? Gerson, na verdade, uma volta, não atua desde o dia 15 de fevereiro. Gerson no campo de jogo. Vamos ver se ele vai para a lateral esquerda, função que ele já atuou, inclusive. Isso aí, Ayrton Lucas vai ser mantido na lateral direita, mas só vai dar para saber daqui a pouco quando a bola rolar, garotinho. Tá aí, portanto, alteração no Flamengo também. Dela Cruz bateu escanteio para dentro da grande área, houve a furada, tentou bicicleta, Pedro brincou, levantou a bola, tenta, Henrique, não valia mais nada, Pelto, parou, e o árbitro marcou. Sérgio? Esse é o detalhe, o Pedro Pealta atendeu ali a solicitação do árbitro, pedido do Raldinei, número 8, jogo paralisado, por enquanto o Flamengo vence 1-0 e o placar é altíssimo. Aqui, Tupi, 5h47, hora de Goiânia. Apite comigo, galera. Quatorze para terminar. E o placar no Serra Dourada? Flamengo! Um gol do De La Cruz de falta. Também um Luiz Fernando. Alô, garotinho, aqui quem fala é o Xande Pilares. Eu também sou Tupi, malandro. Tô ligado na dobradinha, garotinho e Apolinho. Valeu, hein? Show, hein? Valeu, Xande de Pilares, que talento é esse cara, hein? Eu tô vendo o Caxias do Nova Iguaçu estreando, hein? Isso aí, garotinho, no campo de jogo com a número 22, Carlinhos, e saiu o Léo Pereira. Saiu um zagueiro para entrar um atacante. Tite vai pro tudo ou nada nesses últimos 20 ou 25 minutos, já contabilizando eventuais acréscimos, garotinho. O Gerson entrou no lugar de quem? Ele entrou no lugar do Vinha, que saiu com aquele problema. O Gerson aparentemente entrou na lateral direita. Eita, garotinho. Tá aí, pô. Tá uma michorde agora, hein, Apolinho? Deu barata boa. Mas o Gerson quebra o galho lá no... Lá, assim como o Lucas estava quebrando, e agora o Flamengo não vai sofrer tanto com essa mexida, não. Tá aí, esse é o Apolinho Washington Rodrigues. E atenção, galera do Fogão. O segundo tempo, aqui na Tupi, Botafogo e Cruzeiro. Luiz Penido vai transmitir com a palhinha do Del Aranha. Voltou de novo o time do Flamengo pela ponta canhota com o Bruno Henrique. Você manda, vai embora, vai mais, garotinho. Pintou lá de esquerda da grande área. Rasteirinho, deixou pro Carlinho. Bobeou, chegou. Tá dormindo, Carlinho. Escutou a zaga. Insistiu de novo o time do Flamengo. Vem com Luiz Araújo pelo comando de ataque, faz enfiada de bola para Pedro. Passou pela bola por ali o Arrascaeta. Era uma boa. Cortou a zaga. Gastrogel 3 em 1. Na defesa das IACDs e gases, vem pro jogo que a gente defende. Gastrogel é um medicamento. O seu uso pode trazer risco. Se persistir em sintomas, o médico deverá ser consultado. Leia a bula. Gente que se liga na gente, Marcos Machado da MM Esportes, trabalhando lá no Saint-Tropez. Alô, torcedor do Flamengo. Continua o atendimento. Detalhe. Me pareceu no meu monitor que houve um derrame no rosto do Adriano. Os olhos inchados,
tudo mais, depois da cabeçada ali com o Vinha, hein, ô César? É uma possibilidade também, garotinho. O certo é que nesse momento ele está sendo atendido pela ambulância, aquela ambulância que fica sempre no estádio, com o aparato ali do departamento médico da equipe do Atlético Goianiense. Já já a gente traz mais informações. O Adriano, que está com a touca, aquela touca de nadador. Olha o Mengão de novo, é o Gerson virando na ponta canhota, entregando bola agora para Bruno Henrique, tá pelo ponto esquerda, é o Mengão do Anselmo Góes, tenta cruzar, atrasou bola, Ailton Lucas lançou pelo Botafogo, cabeçada lá no, em cima do Carlinhos, a bola vai para fora. Sérgio. É, a partir de agora essas jogadas de lançamento para a área, evidentemente são interessantes, porque Carlinhos tem uma estatura, ele tentou ali de cabeça, foi para a linha de fundo, 1-1 Flamengo. E Atlético Goianiense, placar Sinac Seguros. Cuide da sua saúde e de quem você ama com produtos de qualidade. Acesse www.supersaudavelshopping.com.br. O tiro de meta vai ser cobrado pelo Ronaldo. Lembrando pra galera, o time do Atlético Goianiense joga com 10, foi expulso no primeiro tempo, Alex aos 44, lembrando que o técnico Jair Ventura também foi expulso e o Shailon perdeu uma penalidade máxima, chutando na trave direita, no poste direito do goleiro Rossi. Voltou de novo o time do Flamengo, agora com Ailton Lucas atrasando bola para Fabrício Bruno. É o Mengão do Alexandre Ferreira. O programa 01 da Turpia com ele. Ailton Lucas vira, deixou para Dela Cruz, dominou, costurou, tentou pelo comando de ataque, tenta inverter, inverteu jogada, agora é para Pulgar. De Pulgar para Gerson. Gerson virando rasteirinho na ponta direita. Até Dela Cruz, daí descolou jogada de novo. Agora para Gerson. Conduziu, deu um biquinho na ponta direita. A Luiz Araújo trabalhou, lançou pelo alto na área. Pedro tentava, caiu, reclamou. O árbitro vai, diz que não houve nada. Diz que não houve nada, Sérgio. Tá apontando ali, tiro de meta. O Pedro chega até a reclamar, diz que foi empurrado. Mas no lance, o árbitro não marcou qualquer infração. Jogador da equipe do Atlético Goianiense, até chegou próximo ali do Pedro, mas me pareceu também que não houve nenhuma infração. 1-1, placar Bet Nacional. Ligado na Tupi, você sabe de tudo. Primeiro, no Facebook do Garotinho, Antônio Elias, Carlos César, Sidney Nogueira, José Rezende, todo mundo deixando like no Facebook do Garotinho. 1-1, galera. O Atlético Goianiense jogando com 10. Voltou de novo o time do Atlético, é no comando Emiliano Cruz, perdeu bola, quem corta por ali é Dela Cruz, houve falta, o árbitro Parimaca Coelho. E deu falta do Gerson quando o Emiliano estava ali no campo ofensivo, falta do Gerson, jogo segue a todo vapor, 1-1 é o placar Gastrogel. Vem aí o 19, Derek, seria isso? Derek, número 19, vem também o 22, o Max. Aí, portanto, duas alterações no time do Atlético Goianiense. Esse Max disputou o Campeonato Carioca pelo Sampaio Correia, daqui do Rio de Janeiro. Aí o detalhe é acrescentado do Sérgio Guimarães. Correu, bateu o Chay na falta de curva na área, subiu a cabeçada, tentou Emiliano Cruz, emendou, entrou! Atlético! Baralhas estava comemorando o gol de desempate, não valeu. Por que, Coelho? Aceno de um impedimento na hora da assistência. O jogador com a camisa número 9, Emiliano Rodrigues, estaria em posição irregular. Ele que de cabeça toca a bola para trás. É um lance que certamente vai para revisão. Impedimento por hora marcado. Ele toca na bola depois da cobrança da falta. Certamente teremos VAR, porque um lance muito ajustado, muito difícil, garotinho. É, Apolinho, Apolinho. É, a situação do Flamengo, depois do Campeonato Carioca para cá, o time ainda não apresentou uma partida razoavelmente boa. Eu não sei por que degringolou. Ah, mas os adversários do Campeonato Carioca era mais fácil. Nem temos, mas estão todos aí disputando. Vasco está aí, Botafogo está aí, Fluminense está aí. E o Flamengo jogou com eles. Então, não consigo entender o que é que justifica uma queda tão grande de produção.
ainda a revisão do lance, ele marcou impedimento atendendo o aceno do Bandeira, né? O auxiliar número 2, o Leonardo Henrique Pereira, de imediato levantou a bandeira, porque o Emiliano Rodrigues estaria em posição irregular. A falta é cobrada, o Emiliano Rodrigues cabeceia para o meio da área, depois no rebote o Baralhas praticou o gol. Então o 9 do Atlético Goianiense, de acordo com o auxiliar, em posição irregular, lance em revisão, jogadores do Flamengo apreensivos no gramado, garotinho. E o jogo tá parado, tá lá o árbitro de vídeo revisando e conversando o árbitro aqui agora com o Gerson, camisa 8 do Flamengo, reaparecendo depois de 2 meses parado aí, tá lá reaparecendo no time do Flamengo. Vamos ver a revisão do lance, se realmente houve impedimento do ataque do time de vermelho e preto do Atlético Goianiense. 1-1, galera. De La Cruz abriu a contagem aos 51 do primeiro tempo, empatando Luiz Fernando aos 17 do segundo tempo, aos 23 no pênalti de Léo Pereira no Luiz Felipe. Shailon chutou, bateu no poste direito do Rossi. A bola não entrou. 1-1, o técnico Jair Ventura também foi expulso aos 13 minutos do primeiro tempo. Sérgio Guimarães tem detalhe aí. É, o detalhe é que está sendo verificado agora a situação, se foi irregular ou não, só confirmando que as duas substituições que aí seriam feitas ainda não foram processadas, vão entrar Derek 19 e o Max 22, só repetindo, o lance ainda está sendo revisado, garotinho. É. A linha está sendo traçada no pé direito do Fabrício Bruno, para verificar se ele daria ou não a condição para o Emiliano Rodrigues. O pé direito do Fabrício Bruno, então, verificando ali uma posição legal. É um lance, garotinho, milimétrico, não dá para colocar a culpa no Bandeira de qualquer forma. O primeiro ponto é esse. A Paulinha, aquele nosso amigo que calçava 47, levava desvantagem numa hora dessa, né? Toda hora, impedimento. E o Marcelinho, carioca nunca, naquele pezinho de anjo dele. Calçava 36. Impedimento. Ah lá, impedimento, portanto, não valeu, mas demorou pra caramba, hein? Demorou pra caramba. Vamos ter as alterações agora, Sérgio? Vamos sim. Não valeu, então, o gol do Baralha, número 5. Vamos aguardar, porque as substituições serão processadas e o técnico Jair Ventura, só lembrando, foi expulso. Quem está é Emiliano Faro, na beira do gramado. Estamos aguardando as mudanças que serão efetuadas, garotinho. Garotinho, agora eu duvido esse auxiliar falar com convicção que ele deu esse impedimento, porque viu o pé direito do Fabrício Bruno. Ele levantou a bandeira na confusão e foi torcendo a ver qualquer coisa, porque foi um lance realmente de 3, 4 centímetros no máximo. E saiu o Luiz Fernando, né? O primeiro que saiu no time do Atlético Goianiense foi o Luiz Fernando. Está entrando 22. 22 é o Max. Max 22 na vaga do Luiz Fernando. Ah, o Flamengo está saindo o Luiz Araújo, garotinho. Já já eu te confirmo quem entrou. Mas o Luiz Araújo saiu com a camisa número 7, garotinho. Está aí, portanto, saiu o Luiz Araújo no Flamengo. Entrou Vitor Hugo. Estou vendo Vitor Hugo com a camisa 29. 29, isso aí. É. Vitor Hugo, portanto, com a camisa 29, está no campo de jogo. Voltou o Flamengo de novo agora com o Pulgar. Deixou o Coutinho, entregando para Fabrício Bruno. Está pelo comando, virou, tocou rasteirinha na ponta esquerda. É boa bola para Bruno Henrique. Atraiu a primeira marcação, devolveu de novo agora para Ayrton Lucas. Bateu na meia esquerda, correu, recolheu por ali. Tenta, é uma novidade ali no Flamengo. Tem mais uma alteração, não. É o De La Cruz, a bola tocada para Vitor Hugo. Garotinho. Mais atrás até Pulgar, Pulgar a Fabrício Bruno. Derek, número 19 na vaga do Emiliano Rodrigues, camisa número 9. Derek 19 na vaga do Emiliano Rodrigues, camisa número 9, garotinho. Aí, portanto, volta de novo o time do Flamengo. Volta com o Fabício Bruno tocando para Pulgar. Flamengo não joga bem. 43 corridos. 2 minutinhos para terminar o tempo regulamentar. A bola é acionada para Gerson. Gerson lançou pelo alto. É na direita. Correu a Arrascaeta. A bola sai pelo lado. Arremesso para o time do Atlético bater. Esse jogo tá rápido, igual a ganhar com a BetSpeed. Faça a sua aposta. Paga BetSpeed. 1-1.
Flamengo não joga bem, Apolinho. Flamengo não joga bem novamente, né? E é preocupante isso. Você vê que jogando depois com um jogador a mais em campo, os caras perderam um pênalti, tiveram um gol anulado. O Flamengo poderia estar levando uma pancada aqui. E por enquanto, dos cariocas, só o Vasco está vencendo. Olha a cabeçada de Pulgar, atrasando bola para De La Cruz. Pegaram De La Cruz por trás, rapaz. Foi o camisa 22. É o Maxi, né? Isso, Maxi. Bola atrasada pro goleiro Rossi. Ele toca Gordinho até Fabrício Bruno. Vamos girando o placar, chamando Vinícius Gama. Garotinho, segundo tempo, São Januário, 48. O jogo vai até os 53. O Vasco vai vencendo o Grêmio por 2-1. Intervalo no Mineirão, Cruzeiro e Botafogo vão empatando 1-1. Informando assim, saúde. Lembrando pra galera, o segundo tempo de Botafogo e Cruzeiro vai ser na íntegra aqui na Tupi. A rádio líder no futebol. Com Luiz Penido, com a palhinha do Dé, o Aranha. Olha o Mengão de novo. Agora, Matheus tentou no comando. A bola veio. Arrascaeta na ponta direita. Para Vitor Hugo, desceu pelo time do Flamengo. Caneta esquerda na bola, cruzou. Bateu na zaga. A bola veio sobrando. Agora para Ayrton Lucas pela meia esquerda. Atirou direita no travessão. Balaço. O goleiro nem viu. Apenas acompanhou. 11 minutos de acréscimo. 11 minutos de acréscimo. Olha o cruzamento. De La Cruz. Pela ponta direita, cruzou, alcançou. Bruno Henrique atrasando. Ayrton Lucas dominou. Ayrton Lucas tenta bater, virou no comando. Até Pulgar prende atrás. A primeira marcação estava perto dele. O camisa número 19 era o Derek. A bola tocada de novo na ponta esquerda. É para Bruno Henrique. Ameaça fazer cruzamento. Atrasou. Agora Ayrton Lucas tocou. Gerson devolveu errado. A bola vai pelo lado. É arremesso lateral. E a galera fica sem entender. Vamos até 50. São 11 minutos de acréscimo. E terceiro prêmio Super Drink. Deliciosos sabores de frutas, cafeína, vitamina B, zero açúcar, energia, com sabor e saúde. Que canudo do Ayrton Lucas, hein, Sérgio? Travessão balançando até agora. Ele pegou de fora da área, consciente, com o pé direito. A bola bateu no travessão, por capricho, né? Porque merecia Ayrton Lucas, que vem se destacando no time do Flamengo. Por enquanto, garotinho, 1-1, o placar é Bet Nacional. Tem novidade no Team Pré-Top. Só na Líder em 5G você recarrega e ganha desconto no App Zé Delivery. Saiba mais em team.com.br/ desce uma recarga. E o placar em São Januário. Vinícius Gama. Garotinho, 50 do segundo tempo, teremos mais 3 de acréscimos. O Vasco segue vencendo o Grêmio 2-1, garotinho. E no Mineirão, hein? No Mineirão, partida ainda no intervalo. Botafogo vai empatando com o Cruzeiro. 1-1, Tiquinho Soares fez o gol do Botafogo. Lohan tá no Flamengo. Número 19 no campo de jogo, na vaga do De La Cruz. De La Cruz saiu, autor do gol. Entra o Lohan, 19. A última chance aí do Flamengo de ter velocidade no ataque, garotinho. Tá aí, portanto, saiu De La Cruz, autor do gol de falta pelo Flamengo. Entrou o Lohan, o garoto revelação e promessa do Ninho do Urubu. A bola tocada de novo pelo comando para Gerson rasteirinho, meia esquerda. Ayrton Lucas toca na ponta canhota. A Bruno Henrique está sem espaço para correr hoje. Ele devolveu. Ayrton Lucas vai descolar jogada no comando para Gerson. Tenta buscar jogada rolando bola, tocando na ponta direita. Agora para Lohan, trocou, saiu da ponta para meia, lançou na área. Munhecaço do goleirão Ronaldo. A bola vem para fora, vem para longe. Voltou de novo. Meu amigo Jaceguai está lá na Flórida, nos Estados Unidos, torcendo pelo Vasco da Gama. Alô, Jaceguai, aquele abraço. USA. Gerson correu pela ponta direita, entrou na área, pra caneta esquerda, atirou, carimba na zaga. E a bola vai pela linha de lado. Chegando das faturas, faz que nem os boletos, sempre vença. O Pedro Bocão tá perguntando, o Sinaf tá pago? Sinaf Seguros 0800-702-9930. Ainda rolando a bola, pulgar atrás a bola. Agora
agora é para Fabrício Bruno, são 48, a gente vai até 56, tem 8 ainda, tem 8 para rolar. Gerson na ponta direita, é boa bola, olha o Lohan, ele parte para dentro, perdeu, tentou recuperar, cortou a zaga, houve falta, o árbitro parou, não deu lateral para o time do Flamengo. Preparado Gerson para cobrança na movimentação de bola, ainda está caído o jogador do Atlético Goianiense aí perto de você, Sérgio. Está sentindo ali a mão direita, o árbitro está falando para ele se levantar, vamos embora, já estamos nos acréscimos, um jogo cheio de momunhas, aconteceu de tudo nesse jogo, estava reclamando ali o Baralha. Número 5, vida que segue, vamos lá garotinho, 1-1, placar é Dipa Material Elétrico e Hidráulico. Você é um carioca bom de palpite, gosta de esporte? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com suas profecias. Olha o Mengão de novo, ele volta para o intermédio de Fabrício Bruno, prendendo a bola, virando para Pulgar na minha direita, deixa o Godinho para Gerson, Gerson na ponta direita para Lohan, Lohan tenta se livrar da primeira marcação, descolou jogada de novo para Pulgar, acionando Fabrício Bruno, avançou bastante, lançou pelo alto, a cabeçada de Arrascaeta errada, a bola vai pela linha de fundo, Sérgio. Com Ronaldo só observando o goleiro do Atlético Goianiense, tá tudo igual, 1-1, Flamengo e Atlético Goianiense, Campeonato Brasileiro, placar Bet Nacional. Altese Peças Automotivas, a maior rede de autopeças do Rio. Na Altese, a peça mais importante é você. Temos 49 e 50, vamos até 56, portanto, tem mais 7 ainda pela frente. E o Flamengo vai empatando, 1-1 para você que ligou agora. O Atlético Goianiense joga com 10 desde os 44 do primeiro tempo. De La Cruz fez o único gol, 51 na cobrança de falta pelo Mengão, aos 17 do segundo tempo, Luiz Fernando empatou, e o Atlético Goianiense ainda desperdiçou uma penalidade máxima, Shailon chutou na trave, olha o árbitro atrapalhando agora, o árbitro parou, era o Lohan tentando construir jogada por ali, ele joga a bola ao chão, de Pulgar para Fabrício Bruno, rolando para Arrascaeta, tenta organizar de novo, ainda tem muito jogo pela frente, Arrascaeta devolveu a bola para Gerson, reaparecendo no Flamengo, virando, rolando no capricho, a Pulgar, cadê o Carlinhos? Carlinhos tá escondido nesse jogo, hein? Lohan pega da ponta pra meia, vira, atrasa pra Gerson, Gerson devolveu outra vez, agora Arrascaeta lançou pelo alto, tentava, cortou a zaga, a bola volta tentando brigar, Baralhas pela bola, foi dominada inteiramente é pelo Lohan, driblou primeiro, driblou segundo, prendeu, Tomás pelo miolo, virou pra Arrascaeta, levantou, pulou, tentava a cabeçada por ali, a jogada era com o Bruno Henrique, cortou a zaga, a bola é alcançada pelo Ayrton Lucas pela ponta esquerda, tocou errado, apareceu Pulgar, deu guarda da luz, a bola veio para Gerson, Gerson atrasando, a Pulgar, Pulgar deu limpo agora, é para Fabrício Bruno, tenta buscar a jogada de contra-ataque pelo time do Flamengo, bateu de caneta direita, tentou direto a cabeçada, a bola encobre a meta e vai para fora, é escanteio, Sérgio. O Bruno Henrique já estava caído, garotinho, um tempão ali, não se sabe se de repente ele estava realmente sentindo alguma coisa ou tentando forçar uma situação, e o lance estava prosseguindo normalmente. Tem escanteio que favorece o time do Flamengo. No lance, o Bruno Henrique subiu com o jogador da equipe do Atlético Goianiense. Ao meu ver, não houve apenas uma carga excessiva no rosto do Bruno Henrique, que caiu e estava reclamando, garotinho. Escanteio para o Mengão. Escanteio pro Mengão, lembrando pra galera, 1-1 é o placar no Serra Dourada, vamos até 56, chegamos a 52, galera, a 52, vamos ao escanteio, a ser cobrado, o árbitro vem cá pro vídeo, vai analisar. 11 minutos de acréscimo e vamos ter mais ainda, Paulinho! Analisar o que ele vai... Será que ele vai dizer? Passa aí as lembranças que eu fiz, que eu quero relembrar. É possível cotovelada, ou a Paulinho? Tá lá. E o bicho... Bruno Henrique teria tomado do jogador na área, naquele lance que o Bruno Henrique caiu. Possível cotovelada. E o clima tá quente lá embaixo, jogadores discutindo. Paguinho. Jogo tá paralisado mais uma vez. Material elétrico e hidráulica na Dipa. Visite a loja Recreio, Avenida das Américas, 17.701. Ou cumpre pelo zap 33123900. Dipa, o melhor pelo menor preço.
Ele tá mostrando que tá sangrando no lábio, não é isso? Bruno Henrique teria tomado uma cotovelada no jogador do Atlético Goianiense. Agora o árbitro está se dirigindo ali próximo onde está o VAR. Vai observar, hein, garotinho ali, ó. É verdade. E girando enquanto isso, com você, Vinícius Gama. Garotinho, jogo encerrado em São Januário. Vitória do Vasco, 2-1 sobre o Grêmio. Gols de David e também do Matheus Carvalho. Daqui a pouco, bola rolando para o segundo tempo. Mineirão, Botafogo e Cruzeiro. 1-1, alteração no Botafogo, saindo lateral esquerdo, Marçal, para a entrada do outro lateral, o Hugo, informando o Super Drink Premium. Valeu, Vinícius Gama. Lembrando que logo depois de Flamengo e Atlético Goianiense, você vai curtir os instantes da segunda etapa de Botafogo e Cruzeiro, aqui na Tupi, com Luiz Penido, Del Aranha e ainda Thiago Veras e Wellington Campos. Vamos lá. Maguinho e Bruno Henrique, garotinho. Tá, o lance está sendo revisado. Discutiram muito por ali, o árbitro está chegando a nenhuma conclusão. Está ainda vendo, repetindo várias vezes. Está lá no monitor, repetindo várias vezes, não viu. Para você, Apolinho, houve aí cotovelada? Não, houve uma abraçada no rosto daquelas que quando o cara abre a asa, acerta. Se foi proporcional, foi de propósito ou não, não tem ideia. Não me pareceu, mas de qualquer maneira, o Flamengo se salva aí. E o árbitro vem voltando agora, faz aquela sinalização, marca pênalti contra o Atlético. Pênalti contra o Atlético. Aos 55, cara. Maguinho no Bruno Henrique. É isso, Sérgio? Isso, vai expulsar o Maguinho. Ele expulsou o Maguinho. Ele expulsou o Maguinho, que foi o quem protagonizou o lance. O jogador, ele sobe com os dois braços abertos e, na opinião do VAR, houve a intenção do jogador do Atlético Goianiense ao dar a cotovelada no Bruno Henrique. Por isso que o Bruno Henrique estava reclamando. Houve a intenção, segundo o VAR, garotinho. Expulso, portanto, Maguinho. Expulso Maguinho aos 55. É cobrar o apenas. Finalidade máxima e termina o jogo e a oportunidade de o Flamengo ganhar um jogo que estava mal, apesar de o time do Atlético Goianiense inferior com 10 jogadores, agora com 9, que Maguinho foi expulso. Sérgio Guimarães. Terceira expulsão, né? Terceira expulsão do Atlético Goianiense, além do Jair Ventura, nós tivemos o Alex e agora o Maguinho. Ainda muita discussão, o Maguinho está saindo nesse exato momento, o público no estádio vaia o lance tomado, a decisão tomada pelo VAR, e o Arrascaeta está com a bola, mas com certeza ele vai entregar caprichosamente para o Pedro. Nem vai entregar essa bola. Ah, entregou. Pedro, garotinho. Lá, Pedro, preparado para a cobrança. Agora já passamos de 56, eram 11 de acréscimo. Pedro vai bater pelo time do Flamengo. É a chance de desempatar, galera. O Flamengo, que não joga uma boa partida, cedeu o empate. E agora vem a chance de, no finalzinho, fazer o gol da vitória. Pedro, pênalti de Maguinho e Bruno Henrique. Pedro vai bater pelo time do Flamengo. É o artilheiro da temporada do Mengão. O árbitro vai autorizar. Pedro vem aí, ele chama a atenção de vários jogadores para não invadirem a área. Pedro deu uma respirada profunda, correu, atirou, entrou! Gol! Do Flamengo! Pedro de pênalti, desempata, botando o goleiro para um lado, a bola para o outro. Pedro agora no placar. Flamengo! Oi. Atlético! Sérgio. O detalhe diferenciado, garotinho, é que o Pedro bateu com vontade, com força,
diferenciando do que ele costuma fazer, que ele sempre bate colocado. Com mais calma, parece que com raiva para definir, o Flamengo consegue o gol da vitória. Os seus três primeiros pontos estão chegando num jogo cheio de ocorrência. Pedro é o nome do gol de pênalti. Flamengo 2-1. Placar ao Tese. E agora até o Wagner Love leva cartão amarelo. Ele que estava no banco de reservas. Ô, Coelho! Se der mole, até a gente vai tomar cartão amarelo, garotinho. Fica sossegado, porque esse árbitro tá maluquinho. A bola volta a rolar. Paulinho, o Aston Rodrigues comentando essa vitória do Flamengo. Caiu no céu a vitória do Flamengo. O Flamengo não jogou bem. O empate seria o resultado mais justo até para o Atlético Goianiense, que sofreu bastante com a arbitragem confusa que nós tivemos hoje. Expulsaram o Jairzinho, expulsaram o Alex, agora expulsou outro. Quer dizer, o time do Atlético sofreu bastante na mão do árbitro. Teve um pênalti a seu favor, perdeu. Aí é questão de competência ou incompetência. E acabou que teve o lance do gol anulado. E o Flamengo no final consegue um gol. E a Paulinho, eu achei que ele ia terminar, então se volta a Paulinho para comentar. Mas ainda tem mais cinco, cara. O cara mandou mais cinco. É, agora são 16. Ele quer se recuperar. Ou se afundar mais. É, vamos lá. A bola rolando. Olha aqui, galera. Volta a rolar o Flamengo. A bola vem de Fabrício Bruno na ponta esquerda. A bola tocada. Arrascaeta está atrasando. Ayrton Lucas conduziu pela ponta canhota. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Apostou corrida. Adiantou muita bola. A bola atrasada agora pelo Luiz Felipe. Tocando bola para trás. A emendada. Foi ali do Bruno Henrique. Está costurado na boca. A bola aponta para Pedro. Flamengo 2-1, galera. Está girando. Atrasando, voltando. Estamos com 60. Estamos com 60. Vamos até 61, não é isso? Até 60. Confere. É, vamos até 61. Meu cronômetro já zerou aqui. Voltando a bola agora para Gerson. Gerson tocando mais atrás. Vem até Pulgar. Pulgar vira. Deixa a Fabrício Bruno. Tenta lançar. Lançou pelo voltou na canhota. Bola torta. Vai saindo pela linha de lado. É arremesso lateral. Flamengo 2-1, a Paulinho complementa, manda mais uma palhinha, Paulinho. E o fato é que o Flamengo deve guardar esses três pontinhos como pontos dourados aí que ele consegue no campeonato, que na verdade no duro, não mereceu, não jogou bem, jogou mal, e os caras tiveram oportunidade, perderam o pênalti, tiveram arbitragem contra eles, expulsaram o Jairzinho, expulsaram dois jogadores deles, anularam um gol corretamente ou não, anularam o gol e teve o lance do pênalti perdido que bateu na trave, e no final são castigados por um pênalti marcado ali, uma abraçada que realmente houve no rosto do Bruno Henrique. Ele marca o pênalti e o Flamengo se salva. Então o Flamengo consegue uma vitória inesperada, jogando muito mal, mas consegue três pontos, o que é mais importante. É aquilo que eu sempre digo, o que vale é o resultado. Resultado 10, desempenho 3, mas resultado é que vale. É verdade. Olha aqui a galera ligada no YouTube da Tupi, Luiz Paulo, Vander Dias, Alexandre Ambrosio, Matheus Delivan. Obrigado por acompanhar mais uma transmissão e se inscreva no canal da Tupi no YouTube. O árbitro levanta, mostra cartão amarelo aí. Arrascaeta. Pra ele, é? É, fez uma falta dura ali pra impedir um ataque do Atlético Goianiense. Advertido, camisa 14 do Flamengo, garotinho. Tá lá, portanto, vamos lá. Já 62, chegamos agora a 62. Quer dizer, já passou dos 61. Mas continua rolando a bola. Flamengo 2-1. A falta cobrada pelo Waldo Fabrício Bruno. Corta na cabeça. Insistiu. Tenta Bruno Henrique. De falta do Bruno Henrique, o árbitro para e marca Coelho. É a falta agora na meia direita, possivelmente a última chance do Atlético Goianiense. Se ajeita para colocar essa bola na área. O Shailon com o pé esquerdo, ele vai para a cobrança quando o Bruno Henrique volta com gaze ali na boca para estancar o sangramento que ele tem. Ela vai na área, se segura Mengão, 2-1, placar Bet Speed. Shailon preparado, joga com 9 o time do Atlético Goianiense.
Correu o Shailon, bateu pelo botão, para dentro da grande área. Subiu o Rossi, defendeu, largou, voltou a defender. Que isso? O Coelho. Aí deu medo. Rossi fez a defesa em dois tempos. A bola bateu ainda nas costas do adversário. E foi o último ato. Terminou! Flamengo! 2 Atlético! 1 amigo, se tiver que escolher um craque desse jogo, é difícil, né? Eu e você podemos assistir. Obrigado pela gentileza. É, galera, Flamengo 2-1 no primeiro tempo. De La Cruz de falta. No segundo tempo, gol do Pedro de pênalti aos 57. Quem marcou para o time do Atlético Goianiense foi Luiz Fernando aos 17 do primeiro tempo. Jair Ventura foi expulso aos 13 minutos, logo no início do jogo. Depois expulso o zagueiro Alex pelo Atlético Goianiense. E no finalzinho foi expulso o Maguinho, portanto terminou com 9 jogadores, 2 para o Flamengo, 1 para o Atlético Goianiense. Na Tupi a bola não para. É o Super Futebol Tupi Team 5G. E vem aí! Nas ondas do rádio, pela Tupi, Nova Brasil, a dobradinha com a cara do Rio, comandando a maior rede de rádio em todo o território brasileiro, com a Rede Mania, Uberlândia, Araguari.